E agora, estão me ouvindo? Estão me ouvindo agora? Sim, professor, tá, dá para ouvir. Pronto, é porque na turma da manhã eles não conseguiram me ouvir sem fone, por isso que eu já tinha colocado o fone, entendeu? Mas se estão me ouvindo sem fone, ótimo, tá? Pronto, acho que já chegou bastante gente. Boa noite para todos, novamente, tá? Estamos iniciando aí a nossa última aula, né? A nossa última aula de exames e diagnósticos, certo? Só antes da gente iniciar, tá? Eu só queria orientação, como eu sempre passo, em todo início de aula, né? Mas como a aula passada acabou gerando alguns conflitos, devido a algumas interferências no decorrer da discussão dos slides, então peço encarecidamente, certo? Que todos que tiverem as suas dúvidas, ou anota, ou envia para o chat, que no finalzinho eu sempre vou deixar, sempre deixo um tempinho, tá? Para a gente discutir as dúvidas de vocês, tá bom? Então, para que não gere conflito, como ocorreu na aula anterior, né? E que todos possam participar de forma igual, que todos tirem as suas dúvidas, que fique igual para todo mundo, certo? A gente vai combinar que todos vão mandar as perguntas para o chat, tá bom? Para que durante a aula não ocorra interrupção e também para ficar até melhor para quem não pôde, né, assistir agora ao vivo, quando for visualizar a aula também não ter tanta dificuldade, tá bom? Mas para a gente também não quebrar o raciocínio e conseguir fluir bem com a aula e explanar tudo que eu preparei para passar para vocês, tá certo? Eu tenho algumas coisinhas para falar, gente, a respeito de hoje, mas eu vou aguardar chegar mais algumas pessoas, tá? Acho que não sei se já estão, provavelmente não estão todos, mas eu vou falar e depois eu posso repetir brevemente novamente, tá certo? Não sei se vocês já viram. Mas no sistema eu já disponibilizei em forma de Word a pontuação das atividades, tá certo? Eu não vou passar mais nenhuma atividade, vão ser somente aquelas duas atividades, certo? Quem fez as duas atividades ganhou um ponto, quem fez só uma atividade, né? Quem entregou só uma atividade vai ganhar meio ponto. Tá certo? Já tá disponibilizado lá no sistema. Qualquer dúvida de pontuação, vocês podem me mandar mensagem, tá certo? Mas já tá disponibilizado. Eu resolvi não passar atividade essa semana, justamente para vocês se dedicarem, né, a estudar essa semana que tem aí pela frente, para avaliação, que vai ser no dia 15, né? No caso, a turma da noite, a avaliação é às 20 horas, tá? Aí vocês têm essa semana para estudarem o conteúdo, né, de avaliação, tá certo? Pronto, o pessoal tá dizendo que agora sim, né, estão ouvindo. Joel, Ana Paula, Elba, Luara, pronto, que bom que estão todos ouvindo. Bem, gente, antes da gente iniciar, né, propriamente os slides do assunto de hoje, certo? Eu vi que na aula passada, devido, né, a algumas turbulências, alguns conflitos na aula, não foi possível passar o vídeo que eu tinha trago para vocês, né, de passagem de sonda nasogástrica. E eu vi que nos comentários, muitas pessoas estavam se perguntando sobre a GTT, né, que é a gastrostomia, certo? Que, no caso, é um procedimento, digamos assim, cirúrgico, né, quem realiza a passagem da gastrostomia da GTT é o profissional médico, né? Muitas vezes se faz por meio de endoscopia, que é uma interligação do estômago para a área externa, né? Se passado uma sonda. Esse procedimento é uma comunicação, como eu falei, entre o estômago e a área externa. Geralmente se é feito esse procedimento quando o paciente ele necessita de dietas prolongadas, né? Por períodos prolongados e que ele tem, por exemplo, algum trauma de fáscia, não é possível passar pela parte nasal.
E aí, se é indicado essa GTT, certo? Mas é um procedimento que é feito pelo profissional médico. É, nós, enfermeiros, tá? Nós podemos, se tiver preparo, né, estudo, a gente pode realizar a troca da sonda, tá? Mas a GTT, o enfermeiro, ele não passa, certo? É só o profissional médico, tá certo? Mas o que a gente vê mais comum, que é menos invasivo, né? Tendo indicação, é a sonda nasoenteral e nasogástrica, tá? A GTT é só no, nos casos de trauma de face, o paciente não pode passar nenhuma sonda oro nem naso e ele precisa de uma dieta aí prolongada, ou seja, vai necessitar passar um longo período com essa sonda, tá certo? Só porque eu vi nos comentários e eu achei interessante trazer para vocês, já que nós estávamos falando, né, na aula anterior sobre passagem de sonda. Certo? E hoje eu vou passar o videozinho, tá bom? Que ficou pendente, na aula passada. Tá certo? Vou compartilhar aqui a tela com vocês. Vamos lá. Aí, conforme, gente, for passando o vídeo, tá certo? É, nós vamos locais. Caso vocês não estiverem escutando, eu exemplifico, vou explicando, tá certo? Vocês conseguem ouvir? Deixa eu ver aqui. Vocês estão conseguindo ouvir o vídeo? Pronto, então, ótimo.
Pronto, gente, é um videozinho, né? É bem simples e curto, né? Mas que tá mudo, gente? Tá mudo, vocês não estão conseguindo ouvir? Vocês não estão ouvindo nada? Eu vou colocar o fone de novo para ver se Ouvindo. dá certo. Vocês estão. Eu Vocês tô ouviram? ouvindo. Vocês Só não ouviram? a voz do vídeo, não. Não ouviram a voz do vídeo, né? Mas conseguiram ver a forma que é feita a passagem, né? Sim. Ah, entendi. É bem didático mesmo, só o importante é mesmo só a visualização da questão da passagem da sonda, certo? Ah, era o vídeo que estava mudo, né? Entendi. Achei que era tudo que vocês não estavam conseguindo ouvir. Mas só exemplificando rapidinho, gente, mostra a técnica, né, de como realizar essa passagem da sonda nasogástrica, como a gente explanou bem na aula passada. Primeiro se faz a higienização das mãos, né, leva todo o material, explica o procedimento para o paciente. E essa passagem, essa introdução da sonda, ela é feita pelo profissional enfermeiro e, se claro, tiver disponível, né, o técnico ele pode ajudar, auxiliar nessa passagem, tá? Questão de medição da sonda, tem tudo também no, nos slides, tá? Eu trouxe o vídeo, mas só para exemplificar como que realiza a passagem, tá certo? Que não deu para a gente mostrar na aula anterior, tá? Aí, dando tempo no finalzinho, eu passo novamente, tá bom? Se ficou ainda alguma dúvida, vocês mandam que eu passo novamente. Pronto, Joel, ele mandou o link, né, Joel? Que tem também o um vídeo no chat aí da reunião. Agora, só para a gente não perder tempo, hoje tem um pouquinho mais de conteúdo, né, do que as outras aulas. E hoje é o nosso último encontro, né, questão assim de aula, de slide. A gente tem que tentar fazer tudo hoje, dúvida, né? Todas serem tiradas hoje. O exercício que eu passei na aula passada, que vocês me entregaram até o sábado, eu corrigi, enviei, né, para quem eu recebi. E eu vi que algumas respostas estavam, digamos assim, incorretas, né? Outras incompletas. E como eu fiz com o exercício anterior, eu vou fazer com esse, tá? Eu trouxe as respostas das. Se não me engano, era cinco ou seis questões, né, desse outro exercício, porque aí também vocês podem estudar por ele para a prova, tá certo? Eu vou passar agora para vocês as respostas, tá? Uma correção bem rápida mesmo. Deixa eu compartilhar aqui a tela com vocês. Se vocês tiverem acesso ao exercício, gente, quiserem pegar para ver onde vocês erraram, onde faltou colocar alguma coisa, vocês vão acompanhando. Mas, enfim, era atividade 2, né, de número 2. A primeira pergunta era uma pergunta bem simples, né, bem fácil. Muita gente, quase praticamente todo mundo acertou, né, que era para falar quais eram as funções do eletrocardiograma, né, o ECG, tá? Que é justamente monitorização, né, de distúrbios cardíacos no ritmo e condução, diagnosticar isquemia ou infarto, dilatação das câmaras cardíacas, desequilíbrios hidroeletrolíticos e toxicidade por fármacos ou outras substâncias. Essa questão aí todo mundo conseguiu colocar direitinho, tá? A segunda questão era para especificar a localização das derivações precordiais, né? Teve pessoas que colocaram tanto as periféricas como as precordiais, né? Mas aí, no caso das precordiais, as derivações é a V1, né? Que é lá no quarto espaço intercostal, na borda external direita. O V2, que é no quarto espaço intercostal também, só que borda external esquerda. V3 vai estar lá diagonalmente, né, entre V2 e V4.
O V4 vai estar lá no quinto espaço intercostal, na linha hemiclavicular esquerda. V5 vai estar na linha axilar anterior esquerda. E V6 vai estar no quinto espaço intercostal, na linha axilar média esquerda, certo? Também era uma questão bem simples, né? A resposta. A terceira era para você assinalar a alternativa correta, certo? Sobre a coleta de escarro espontâneo, tá? O que o técnico de enfermagem deveria orientar ao paciente. Então, a primeira seria realizar a coleta, preferencialmente no período entre tarde e noite. A gente sabe que o melhor horário para a coleta do escarro, né, é na parte matinal, na parte da manhã, né? A primeira coisa que ele iria fazer era uma lavagem, né, bucal mesmo, sem escovar dente, com pasta nem nada, só um bocejo com água, bem feito, né, esse bocejo, e em seguida ele iria fazer essa coleta. Inspirar superficialmente, tossir, escarrar a saliva diretamente no pote. Não, a gente viu até mesmo nas figurinhas, né, que ele não vai fazer uma inspiração superficial, né? Ele vai inspirar profundo, né? Vai estimular aquela tosse e ele vai escarrar a secreção brônquia, lá dos brônquios, né? Ele não vai escarrar a saliva, ele tem que tirar uma secreção aí, tentar despregar uma secreção aí brônquia, certo? A alternativa correta no caso, gente, seria a letra C, coletar a amostra do escarro no pote em volume de 5 a 10 ml, que é a quantidade necessária ao exame. Lembra que eu falei para vocês? O potezinho, ele vai vir lá numerado com o volume. É interessante que a gente não coloque nenhuma identificação nessa área do pote que vem numerado, que é justamente para ele identificar o volume. E o mínimo é 5 ml até 10 ml. Então, a amostra teria que ser de 5 a 10 ml, tá? Então, essa seria a resposta correta. A letra D também está incorreta. Manter a amostra de escarro em temperatura ambiente por período de até 48 horas. Não. Se o paciente, ele coleta o escarro e leva à unidade, certo? Se a unidade, em até 24 horas, não enviar esse escarro ao laboratório, depois de 24 horas, ela tem que manter essa amostra acondicionada, certo? A quarta questão também é bem exemplificada, tem bem detalhado nos slides, né? Que é o processo para fazer a endoscopia, qual é o preparo, né, para fazer a endoscopia, a questão do jejum, explicar o procedimento ao paciente. Essa daí também o pessoal acertou, tá? Então não vou detalhar tanto, porque era uma questão simples e que a maioria fez corretamente, tá? A quinta questão também era uma questão bem simples, né? Que era para identificar quais doenças que poderiam ser identificadas através da endoscopia. Inclusive, duas delas, né? Eu especifiquei nos slides, né? Nos diagnósticos, que foi a gastrite e a esofagite. Tem também a hérnia de disco, né? Dentre outros, tá? A sexta questão também estava consideravelmente fácil. Era para assinalar a alternativa incorreta, né, acerca do exame de endoscopia digestiva alta. No caso, a incorreta, né, já tá de cara, é a letra A, que dizia que a endoscopia digestiva alta é utilizada apenas como técnica de diagnóstico. E não, né? Ela é tanto para tratamento como para diagnóstico, tá? Ela não é somente para diagnóstico, tem outras funções. Então, tava bem exemplificado aí, né, que seria a alternativa A, tá certo? Eu trouxe só para caso vocês queiram dar uma olhada no exercício, né? Já que eu aconselho vocês a estudarem também para avaliação pelos exercícios, tá certo? Então vamos aqui. Opa. Pronto, aí agora, gente. Agora eu vou iniciar os slides, certo? Propriamente ditos do conteúdo de hoje. Eu trouxe a maioria dos conteúdos que eu trouxe hoje para mostrar para vocês, ele está disponível no material de vocês, certo? Que é disponibilizado aí no site. Então, a gente vai. Desculpa, vou colocar aqui no silencioso para não atrapalhar. Então, a gente vai agora começar a destrinchar aí o conteúdo, certo? Eu trouxe hemograma, exame de fezes, exame de urina, PSA e
a ressonância. A gente viu tomografia na aula anterior, né? A gente viu ali a diferença de um exame para o outro. Então, também trouxe esse exame de ressonância, que é um exame de imagem também, né? Bem semelhante à tomografia, mas com suas particularidades. Para a gente encerrar aí a parte de imagem, eu trouxe também para vocês verem, tá certo? Vamos aqui, eu já baixei um. Vou compartilhar aqui a tela com vocês. E como eu falei no início, tá? Qualquer dúvida, eu adoro, acho muito interessante, é muito válido. Certo? As dúvidas que vocês tiverem, podem mandar no chat que a gente responde no finalzinho, tá bom? Mas mandem as dúvidas, tá certo? É muito bom a participação de vocês, tá? Vamos lá. Deixa eu só voltar aqui. Eu já tinha baixado, gente, mas não tá aparecendo. Então vamos aqui de novo. Ah, já tava aqui, porque eu sou broca mesmo. Tá abrindo, viu? Porque. Vai dar certo. Tem que cooperar, né? Bora, meu filho. Oh, Jesus amado. Peraí, gente. Abriu. Desculpa aí os erros, tá? Que o computador não tá ajudando muito, não. Hoje tem dia que é foguete, mas tem dia. Acho que eu abri dois. Pessoa impaciente, né? Dá nisso. Peraí. Pronto, esse aqui. Não é o outro. Então, vamos aqui, tá? Qualquer dúvida, vocês podem mandar aí pelo chat, tá bom? No final eu respondo, certo? Sempre vou deixar uns minutinhos para, como sempre, né, em todas as aulas, para a gente responder. Primeiro a gente vai iniciar com os exames e diagnósticos, né? Eu vou iniciar pelo hemograma, tá? Que, gente, é um exame bastante corriqueiro, né? E sempre, pelo menos os médicos solicitam, se você não estiver fazendo rastreamento de nenhuma doença, pelo menos anual, né? Todo ano fazer aquele check-up. Dentro daquele check-up sempre vem um hemograma, né? Às vezes também em determinadas urgências, né? Emergências, dependendo do sintoma que você vá para o hospital, o médico também pode solicitar um hemograma, né? Para complementar no respectivo diagnóstico, certo? Então, o hemograma é a análise de sangue mais útil e mais solicitadas na prática da saúde. O objetivo é ter informações sobre as células do sangue, tá? No nosso sangue circulam três tipos básicos de células produzidas na medula óssea. São estas células que são estudadas através do hemograma. Quais são elas? As hemácias, né, que são os glóbulos vermelhos, os leucócitos, que são os glóbulos brancos, né, mais conhecido como as células de defesa do nosso organismo, e as plaquetas. Tá? Eu vou detalhar cada uma delas aqui no decorrer dos slides, tá certo? Os atuais valores de referência do hemograma, eles foram estabelecidos na década de 1960, após observação de vários indivíduos sem doenças, tá? O que é considerado normal
é, na verdade, os valores que ocorrem em 95 da população sadia. Então, são considerados valor normal. 5% das pessoas sem problemas de saúde podem ter valores, né, do hemograma fora da faixa de referência. 2,5 um pouco abaixo e outros 2,5 um pouco acima. Pequena variação, né, para mais ou para menos, não necessariamente indicam alguma doença. Quanto mais afastado um resultado se encontra do valor de referência, maior a chance de representar alguma patologia, tá? Ou seja, se aquela variação ela não é tão elevada e nem muito baixa, então não necessariamente indica que você está com alguma doença, certo? Então, quando há um aumento significativo ou uma diminuição significativa, aí sim pode indicar alguma patologia, tá? Alguma doença. Seguindo aqui, a gente vem para o eritograma, que é a primeira parte, né, do hemograma. É o estudo dos glóbulos vermelhos ou das hemácias, também chamadas de eritrócitos, tá? Os três primeiros dados, né, contagem de hemácias, hemoglobina e hematócrito, são analisados em conjunto. Quando estão reduzidos, indicam anemia, certo? Ou seja, quando elevados, indicam policitemia, que é o excesso de hemácias circulantes. Quando você faz o seu hemograma, né? Eu acho que a grande maioria já deve ter feito um hemograma. Quando você pega o hemograma para ver a questão de anemia, né? Você já vai logo direto olhar a sua hemoglobina, né? Creio que muita parte, eu particularmente, como já tive anemia, fiz tratamento, sempre que eu faço o hemograma, eu já olho logo para a hemoglobina, né? Para ver lá os valores de referência, se está alterado, se está muito alto, se está muito baixo. Então, ali a gente já tem uma base, né, acerca da anemia. Então, a gente sempre observa isso. O hematócrito é o percentual do sangue que é ocupado pelas hemácias, que são os glóbulos vermelhos, né? Um hematócrito de 45% significa que 45% do sangue é composto por hemácias. Os outros 55% composto de água e todas as outras substâncias diluídas no sangue. Metade do sangue é composto por células vermelhas, tá? Se por um lado a falta de hemácias prejudica o transporte de oxigênio, por outro, células vermelhas em excesso deixam o sangue, né, mais espesso, muito espesso, atrapalhando seu fluxo e favorecendo a formação de coágulos. Então, se tem um aumento significativo desses glóbulos vermelhos, consequentemente, muita hemácia, né? Então, isso pode ter uma predisposição maior da formação de coágulos, tá? A hemoglobina, certo? Que é a medula, desculpa, a molécula que fica dentro da hemácia. Ela é responsável pelo transporte de oxigênio. Na prática, a dosagem de hemoglobina é mais precisa na avaliação de uma anemia, tá? Dependendo da taxa de hemoglobina, como eu falei anteriormente, né? A gente tem mais ou menos uma noção em questão de se está anêmico ou não quando verifica o hemograma lá, o valor de hemoglobina, né? Alguns laboratórios trazem para mulheres, né, 12 a 14 ou 16, outros trazem a partir de 13 a 16, valor normal. Então, isso aí também varia de laboratório para laboratório. Tá certo? O CHCM, que é a concentração de hemoglobina corpuscular, eu sempre engano nesse nome, corpuscular média. O que é isso? Essa concentração aí avalia o CHGM avalia a concentração de hemoglobina dentro da hemácia, tá? A hemoglobina corpuscular média ou HGM, hemoglobina globular média, é o peso da hemoglobina dentro das hemácias. Se a gente tem a hemácia, dentro da hemácia tem lá a hemoglobina, que é os glóbulos vermelhos, que é o que dá a cor, digamos assim, para o sangue, certo? Os valores indicam basicamente a mesma coisa, a quantidade de hemoglobina nas hemácias. Quando as hemácias ela tem pouca hemoglobina, elas são ditas hipocrômicas. Quando tem muitas, são hipercrômicas, assim como o VGM, o HCM e o CHCM, também usados para diferenciar
os vários tipos de anemia. Não sei se vocês já perceberam, mas quando vocês recebem os exames, lá no finalzinho do seu hemograma, às vezes aparece, né? Falando, né? Hemoglobinas ou hemácias hipercrômicas ou hipocrômicas ou normocrômicas, né? Normocrômicas quer dizer que estão normais. Então, se vocês observarem quando pegaram o exame, lá no finalzinho vai dizer, né? Hemácias, normocrômicas, sem nenhuma apatia, né? Sempre tem algo dessa forma, tá? E a gente tem também dentro do hemograma, o leucograma, que vai avaliar os leucócitos, que são justamente os glóbulos brancos, mais conhecidos como os agentes, né, células de defesa do nosso organismo, tá? Os leucócitos, eles são as células de defesa responsáveis por combater agentes invasores. Os leucócitos, eles são um grupo de diferentes células com diferentes funções no nosso sistema imune, certo? Alguns atacam diretamente o invasor, outros produzem anticorpos, né? E outros fazem a identificação e assim por diante, tá? O valor normal dos leucócitos varia entre 5 mil, né, a 10 mil células por ml. E existem seis tipos de leucócitos. A gente tem o neutrófilo, eosinófilo, basófilo, linfócito, monócito e macrófago. Todos esses leucócitos, gente, esses tipos de células, eles vêm também detalhado lá no seu hemograma. Abaixo da hemoglobina, né? Vem todos aqueles nomezinhos que você, né? Quem é mais leigo assim, ah, não sei o que é isso, não, mas tá tudo normal. Esses nomezinhos lá são justamente esses tipos de leucócitos, né? Essas células de defesa do organismo. Então, se você desenvolver alguma infecção, seja bacteriana, seja viral, alguma alteração no seu sistema imunológico, alguma respectiva célula daquela vai dar alteração, certo? Eu trouxe uma imagenzinha, né, ilustrativa. E aqui eu vou detalhar cada uma delas, tá? Iniciando pelos neutrófilos, que é um tipo de leucócito mais comum, tá? Em média de 45 a 75% dos leucócitos circulantes no nosso sangue são especializados no combate a bactérias. Tá? Quando há uma infecção bacteriana, a medula óssea ela aumenta a produção dos neutrófilos, fazendo com que sua concentração sanguínea se eleve. Consequentemente, você vai ver essa elevação lá no seu hemograma, tá? Quando temos um aumento do número de leucócitos totais, causado pela elevação dos neutrófilos, estamos provavelmente diante de um quadro infeccioso bacteriano. Os neutrófilos têm um tempo de vida de aproximadamente 24 a 48 horas, tá? Assim que o processo infeccioso é controlado, a medula, ela reduz a produção em níveis sanguíneos, eles retornam, né, rapidamente aos valores basais. Neutrofilia significa o aumento do número de neutrófilos e neutropenia significa a redução no número de neutrófilos, certo? Os linfócitos, tá? Que é o segundo tipo mais comum de glóbulos brancos. Representam de 15 a 45% dos leucócitos no nosso sangue. São as principais linhas de defesa contra infecções por vírus e contra o surgimento de tumores. São eles também os responsáveis pela produção dos anticorpos, tá? Em um processo viral em curso e se tem linfocitose. As funções dos linfócitos. Reconhecimento de organismos estranhos, iniciando o processo de ativação do nosso sistema imune, tá? Reconheceu aquele organismo estranho, ele vai iniciar o processo de ativação do nosso sistema imunológico. Os linfócitos, eles são, por exemplo, as células que iniciam o processo de rejeição nos transplantes de órgãos. Eles também são as células atacadas pelos vírus HIV. Tá? Isso aí vai o quê? Vai deprimir, né, o nosso sistema imunológico. Por isso que geralmente quem é portador, né, de HIV que desenvolve a AIDS, digamos assim, fica susceptível a desenvolver outras doenças porque o vírus ele vai atacar os linfócitos, que é uma célula de defesa do organismo, tá? Este é um dos motivos da AIDS causar imunossupressão e levar a quadros de infecções oportunistas, que eu acabei de falar.
Linfocitose é o termo usado quando há um aumento do número de linfócitos. E linfopenia é o termo usado quando há redução do número de linfócitos, tá certo? E em cada determinado laboratório vai vir lá os valores de referência, né? Até o que é o normal, é só você comparar os seus, né, aos valores de referência. Os monócitos, né, que são macrófagos, tá? Monócitos e macrófagos. Os monócitos, eles normalmente representam de 3 a 10% dos leucócitos circulantes no sangue, certo? São ativados tanto em processos virais como também bacterianos. Quando um tecido está sendo invadido por algum micro-organismo, o sistema imune, ele encaminha os monócitos para o local infectado. Este se ativa, transformando-se em macrófago, uma célula capaz, né, de comer, digamos assim, fagocitar os invasores, certo? Os monócitos, eles se elevam nos casos de infecções, principalmente naquelas mais crônicas, como, por exemplo, a tuberculose. E a gente tem o eosinófilos, que também faz parte do leucograma, tá? Que são responsáveis pelo combate de parasitas e pelo mecanismo da alergia. Apresentam de 1 a 5% dos leucócitos circulantes no nosso sangue. O aumento de eosinófilos ocorre em pessoas alérgicas, asmáticas ou em casos de infecção intestinal por parasita, tá? Então, esse componente aí, essa célula vai ficar alterada consequentemente. Eosinofilia é o termo usado quando há aumento do número de eosinófilos, e eosinopenia é o termo usado quando há redução do número de eosinófilos, tá? E os basófilos, que é o tipo menos comum, né, de leucócitos no sangue, representa de 0 a 2% dos glóbulos brancos. Sua elevação normalmente ocorre em processos alérgicos e estados de inflamação crônica, tá? E por último vem as plaquetas, né, que são responsáveis pelo início do processo de coagulação, ou seja, se você leva um corte, por exemplo, né, aquele, digamos assim, aquele trombozinho, aquela casquinha que forma ali, são as plaquetas que se juntam naquele local, naquele ferimento ou naquele vaso, para que aquele sangue ele coagule e você não continue mais perdendo sangue, tá? Quando um tecido de qualquer vaso sanguíneo é lesado, o organismo ele rapidamente encaminha as plaquetas ao local da lesão. Elas se agrupam e formam um trombo, certo? Uma espécie de rolha ou tampão, que é justamente para que você não continue perdendo sangue, né? O organismo tem tempo de reparar os tecidos lesados sem que haja muita perda de sangue. O valor normal das plaquetas varia entre 150 mil, né, a 450 por microlitro. No exame hemograma também, lá no finalzinho, você também consegue ver a sua contagem de plaquetas, certo? Há risco de morte uma vez que pode haver sangramentos espontâneos, certo? A trombocitopenia é a redução da concentração de plaquetas no sangue e a trombocitose é o aumento, certo? A dosagem de plaquetas é importante antes de cirurgias e para avaliar também o quadro de sangramento sem causa definida, tá certo? E agora, gente, eu trouxe para vocês, como a gente também a disciplina é exames e diagnósticos, né? Eu trouxe também um possível diagnóstico, ou seja, foi realizado o hemograma e ocorreu uma alteração. Então, qual o possível diagnóstico que se pode obter nesse hemograma, né? Eu trouxe aqui a anemia ferropriva. A anemia, ela está bem presente, né? Eu acho que grande parte da população brasileira, do mundo, enfim, ou teve na infância ou na fase adulta, né? Em algum momento da vida teve aquela taxa de hemoglobina mais reduzida, veio a ter algum tipo de anemia, certo? Trouxe anemia ferropriva, que é a mais comum, tá? E eu vou detalhar aqui um pouquinho para vocês da anemia, tá? Desse possível diagnóstico, certo? Anemia ferropriva, ela é o tipo de anemia decorrente da privação, né, deficiência de ferro dentro do organismo, levando a uma diminuição, né, da produção, tamanho e teor de hemoglobina dos glóbulos vermelhos, que são as hemácias, certo?
O ferro, ele é essencial para a produção dos glóbulos vermelhos e seus níveis baixos no sangue, eles comprometem toda a cascata de produção das hemácias. Desculpa, gente. Dentro dos glóbulos vermelhos existe uma proteína chamada hemoglobina, que tem na sua estrutura bioquímica a presença de moléculas de ferro, né, e de cobalto, que está presente na vitamina B12, tá? É a hemoglobina, ela é responsável pelo transporte de oxigênio que respiramos, certo? Até todas as células do corpo humano, ou seja, é justamente, gente, a hemoglobina, né, em massa que carrega, né, que carrega o oxigênio. Então, dependendo, da quantidade de hemácias que você tem, se você tiver uma queda muito significativa, ou seja, as suas células, consequentemente, elas vão ter menos oferta de oxigênio, tá? Ou seja, o oxigênio, né? Como diz aí, na diminuição desta hemoglobina, o transporte de oxigênio ele fica comprometido e várias consequências danosas elas podem ser desencadeadas, certo? Estima-se que 90% das anemias sejam causadas por deficiência de ferro, que no caso é a anemia ferropriva, tá? E quais são as causas, né? As possíveis causas que desenvolve, né, desencadeia essa anemia ferropriva. Eu trouxe aqui para vocês três causas, tá? Primeiro, a falta de ferro na alimentação continua sendo ainda a causa mais frequente de anemia ferropriva no mundo, principalmente em crianças abaixo de 2 anos e mulheres gestantes. No caso de criança, né, abaixo de 2 anos, a gente sabe que a partir dos 6 meses, né, já se inicia ali a alimentação complementar da criança, então às vezes a oferta de ferro para essa criança pode não ser tão significativa, né? Já que o ferro ele vai estar mais presente no feijão, e digamos assim, em verduras mais escuras como rúcula, alface, brócolis, e geralmente essa parte de folhas, né, possa ser que no início assim não seja aceito ou adequado, no caso, para as crianças, né? Inferior a 2 anos. Mas é mais acerca mesmo da alimentação, certo? Lembrando que o recomendado é que crianças, né? Ela amamente, a mãe amamente exclusivamente até os 6 meses. E depois dos 6 meses pode começar, né? Introduzir aí a alimentação complementar, tá? Mas também com a mama, né? A amamentação em livre demanda aí até os 2 anos ou mais. Certo? E as gestantes, porque elas vão necessitar também, né, de uma oferta de sangue maior também, já que elas estão com o feto ali dentro, né? Então, e geralmente sempre as mulheres gestantes, elas também fazem suplementação de ferro, né? Elas estão gerando uma nova vida. Então, consequentemente, ela vai também necessitar de mais ferro, tá? De mais sangue para com ferro para circular aí por todo o corpo, né? E também para ofertar pro feto, que está sendo gerado. É a outra causa também a diminuição, né, da absorção do ferro pela mucosa intestinal. Várias condições clínicas podem afetar a absorção de ferro na mucosa intestinal, dentre elas cirurgias, né, que retiram parte do estômago ou do intestino. Então, consequentemente, se você retira parte de um órgão que ajuda na absorção de ferro, aí também vai ficar mais difícil, né? Vai diminuir essa absorção. Então, é uma das causas. E perda de sangue recorrente, tá? Causada por fluxo sanguíneo menstrual de grande volume por muitos dias, né? A condição é chamada de hipermenorreia pelos ginecologistas. A mulher, ela tem um ciclo menstrual muito grande, né? Com fluxo intenso. Então, isso também pode acarretar nessa deficiência, tá? Também pode ser causas, né, de sangramentos vaginais excessivos, os miomas uterinos. Geralmente, quem tem mioma, né, esse período de menstruação, ele costuma ser mais prolongado e com fluxos bem mais intensos, né? Então, sempre que verificar a questão da hemoglobina, é importante também ver a causa, né, dessa diminuição. Se é por falta mesmo do ferro ou por alguma outra causa, porque aí você tem que tratar também a causa, né? Se for o problema, for a falta de ferro,
aí você vai fazer a suplementação, né? Ter uma alimentação mais rica, né? Em ferro. E se não for, né? Aí vai achar a causa para também tratar, certo? E quais os fatores de risco, tá? O fator de risco mais importante para a anemia ferropriva é a dieta deficiente em ferro. Crianças e adolescentes, né, gestantes e idosos são os públicos mais vulneráveis, tá? Como a gente já falou até de criança, né, idoso, adolescente, a gente tem aquela fase, né, também da parte ali pré-adolescência, adolescência, né, a alimentação, as crianças, quem tem filho em casa, né, eu não tenho mais a conviver com sobrinhas, adolescentes, e a gente sabe que não é tudo que eles querem comer, né? Ficam selecionando o que comer e muitas vezes acaba faltando, né, aí nutrientes necessários para o crescimento, desenvolvimento, né, que vão ser importantes para toda essa fase aí. E pessoas que dependem de terceiros para se alimentarem, como por exemplo os idosos, né, em asilos ou incapacitados fisicamente também podem ter essa anemia ferropriva, porque os idosos, no caso, né, que são incapacitados, que são autodependentes, eles vão comer aquilo que vai ser lhe ofertado, né? Eles não podem ir buscar, digamos assim, né? Eles geralmente são cuidados e, claro, é para ter um nutricionista, né, nesses asilos, para que a alimentação ela tenha todos os nutrientes básicos necessários, né? Mas tem essa probabilidade porque os idosos, eles são dependentes, né? Eles vão comer aquilo que lhe oferece, tá certo? E aqui a gente tem, eu trouxe uma figurinha também só para demonstrar para vocês o que seria, no caso, digamos assim, né? Uma fotozinha aqui com as hemácias normais, né? Vocês veem que tem uma quantidade bem significativa, né? Bem grandes, ó. Aqui são as plaquetas, aí tem os glóbulos brancos. Digamos que aqui a gente tirou uma parte do, digamos assim, de um vaso, né? Onde está percorrendo o sangue. Aí aqui a quantidade de hemácias, leucócitos e glóbulos brancos e as plaquetas, né? E aqui a gente tem, digamos assim, já uma pessoa com anemia, vocês veem que a quantidade de hemácias, né? Elas estão reduzidas, né? São um pouquinho menores, tá? Elas são bem mais reduzidas. Tá certo? É só uma ilustração mesmo para vocês poderem assimilar melhor quando vocês forem estudar, tá? E quais são os sintomas, né, da anemia ferropriva? Então, geralmente aparece algum sinal, sintoma, né, de que você possa estar desenvolvendo, né, possa vir a ter a anemia. Os sintomas comuns, né, digamos assim, são a fadiga crônica, né, e o desânimo, cansaço, aos esforços. Pele e mucosas pálidas, né, descoradas. Tem muita gente, o pessoal mais antigo, né, ou a gente mesmo pode até fazer uma, digamos assim, tá numa consulta de enfermagem, vai fazer ali a anamnese, exame físico no paciente, né, a gente vê mais o globo ocular mesmo, essa região estiver hipercorada, né, às vezes está descorada. Então, também, essas pele e mucosas pálidas pode ser um indício, tá? Tonturas e sensação de desmaio, dores de cabeça e dores nas pernas, geofagia, que é a vontade incontrolável de comer terra, e eu acho que, pelo menos eu nunca, não tive, né? Quando eu tinha anemia, mas pode vir a acontecer, certo? Queda de cabelo e unhas fracas, né? E quebradiças, falta de apetite, taquicardia, que é a aceleração dos batimentos cardíacos, dificuldade de concentração e lapsos de memórias, que são aquelas percas de memórias, de memória momentânea, tá? E a diminuição, do desejo sexual. E qual é o tratamento, certo? No caso da anemia ferropriva, tá? O tratamento, a princípio, é repor, né, essa necessidade imediata de ferro, do organismo, por meio da prescrição, né, de doses medicamentosas deste nutriente, tá? As doses de sais de ferro podem chegar, a 200 ou 300 miligramas, tomadas em doses diárias por no mínimo 2 a 3 semanas, variando, né, conforme cada caso e grau de anemia. As causas secundárias, como má absorção intestinal, perdas sanguíneas crônicas e parasitoses intestinais, elas devem ser tratadas conforme
cada caso, tá? Então, quem realiza esse tratamento, essa prescrição, essa análise é o médico quando for fazer a leitura do hemograma, tá bom? É, gente, antes da gente ir para o exame de PSA, que é o próximo assunto, deixa eu só olhar para vocês aqui. Peraí. Pronto, antes da gente iniciar e ir para o próximo assunto, tá? Para o exame de PSA, eu trouxe um videozinho para vocês. Ele é bem ilustrativo também, assim como o da sonda, tá? Só para vocês verem a questão da punção para coleta de sangue para realizar o exame, tá? Vocês vão ver isso bastante nas práticas, vão fazer bastante também, tá? É só para você, para ilustrar mesmo, para ficar mais didática a aula, tá certo? Eu vou passar o videozinho aqui para vocês e. Na parte que precisar complementar ou informação que seja importante, como vocês não estão ouvindo o vídeo, eu falo para vocês, tá bom? Deixa eu colocar aqui, compartilhar de novo. Deixa eu só ver aqui. Vamos lá. Espera aí, acho que é para cá. Pronto, coleta de sangue. Só mostrando aqui, né, gente, como a gente vê em todo vídeo, a importância da higienização das mãos, né? Sempre e após, sempre que for realizar algum procedimento no paciente e após a realização desse procedimento, sempre realizar a lavagem das mãos, tá? Pronto, aqui ela está só se apresentando para a paciente. No caso, digamos, a paciente ela está hospitalizada, né? E o médico solicitou um exame para acompanhar, né, o seu quadro clínico. Então, nós vamos chegar até a paciente, né, se apresentar, informar o procedimento que a gente vai realizar. Pronto, ela está dizendo que não é recomendável, né, que a gente faça a coleta de sangue de catéteres ou dispositivos venosos. Ah, ela está fazendo, digamos assim, está no soro, né? Então, retira do outro braço, tá? Não é recomendável retirar nem dispositivos nem de catéter, tá? Aqui é o material, né, que você vai necessitar levar até o leito do paciente para realizar essa punção, tá? Que é a bandeja, né, máscara cirúrgica, óculos, mas nesse caso aí acho que não necessita tanto. Luva de procedimento, né, o tubo que você vai coletar o sangue, etiqueta para identificação, seringa e agulha, né, a clorexidina alcoólico 0,5 ou álcool a 70% para fazer a higienização ali da fossa cubital. Do braço e gaze não estéril algodão, né? Para fazer a limpeza, tá? Asepsia. Pronto, agora ela vai garrotear o braço da paciente, né, para verificar aí qual é a veia que ela vai puncionar, né, ela vai palpar
a veia, tá? Nunca bater, gente, na veia, ficar batendo na veia, porque isso vai acontecer o quê? Vai ter a hemólise, né? Que é a quebra das hemácias, tá? Então você só palpa mesmo para ver se realmente é aquela veia que você vai funcionar para fazer a coleta do sangue. Pronto, ela vai utilizar um tubo de sistema a vácuo, né? Ela vai coletar aqui na agulha, tá? Para quando ela puncionar a veia, o sangue ele já vem um retorno, e ela só coloca o tubinho e o sangue ele vem a vácuo, certo? Pronto, ela tá dizendo para o garrote não permanecer, né, muito tempo aqui no paciente, mais de 1 minuto ou 3 minutos, você puncionar e deixar o garrote lá, certo? Para não causar nenhum hematoma também, né? Prende a circulação. Então, é só mesmo para ter uma melhor visualização, né? O paciente fecha a mão e você tem uma melhor visualização e um fluxo sanguíneo maior, né? Aí ela está realizando, né, a assepsia aqui da área que ela vai puncionar, tá? Pronto, ela vai dar uma leve puxadinha aqui, né? Vai introduzir o bisel da agulha. O bisel, todo mundo sabe o que é bisel, né? Aquele furinho que tem na agulha, voltado para cima no ângulo de 30 graus. Ela insere o tubo, né? E aí vai fazer a coleta e vai retirar. Pronto, aí vai fazendo a inversão do tubo, né? Para o sangue homogeneizar lá no sorozinho que vai estar dentro do tubozinho. Pronto, aí você orienta a paciente, né? Colocou digamos assim, um band-aid, né? Colocou lá um micropórezinho com algodãozinho só para ele ficar pressionando aqui, tá? Pressiona a veia por mais uns minutinhos, 2 minutos, certo? Para evitar que saia sangue. Já aconteceu, gente, experiência. Só finalizar aqui o vídeo.
Agora ela vai desprezar, né? As luvas, né? Máscara, né? Os equipamentos de proteção individual descartáveis e vai fazer a anotação de enfermagem, certo? Tava falando para vocês, quando em períodos de estágio na unidade de pronto atendimento, né? Na UPA, quando eu realizei a punção, né? Da veia para, na verdade, não era nem coleta de sangue, né? O paciente estava na unidade, né, se sentiu mal dor e tomou medicação junto com o soro. E foi tirado, né, o scalpel e a gente falou para ele pressionar, mas era um paciente um pouco idoso, não era tão idoso, né? Mas tinha uns 50, 60 anos. E ele não pressionou, né? Colocamos um algodãozinho com um esparadrapozinho. E quando ele saiu, quando menos de um minutinho ele voltou correndo com o braço, escorrendo sangue, né? Então é importante orientar, ó, pressione um minutinho, 2 minutos, tá? Que é o tempo que as plaquetas vão agir ali, né? Criar aquele trombozinho e que não vá sair mais sangue, tá? Então é importante pressionar que, de certa forma, o vaso, né, a veia, ela teve um furozinho e é necessário o período da ação das plaquetas, né? Para formar um trombozinho lá e o sangue coagular, certo? Então, é sempre importante a gente orientar o paciente, a pressionar, para não acontecer, né? Esses casos, assim como aconteceu comigo, certo? Então, gente, agora eu vou continuar, tá? Só para quem chegou depois, caso alguém tenha chegado depois do início, da aula, como eu falei no início, já disponibilizei. Essa aula já está disponível, acho que muita gente já viu, né? Essa última aula eu disponibilizei ainda durante a semana. Já está disponível também no sistema a pontuação das atividades, tá certo? Quem me entregou as duas atividades tem 1 ponto. Quem entregou só uma atividade ganha meio ponto, tá certo? E durante a semana eu não coloquei nenhuma atividade ontem, porque eu deixei essa semana para vocês estudarem aí, se dedicarem mais na questão da prova, tá? Que vai ser na segunda-feira às 8 horas. Aí, só antes de continuar, eu queria, por gentileza, colocar aí no chat mesmo, quem for o líder de turma ou responsável pelo grupo da turma, de WhatsApp, enfim, para colocar o número aqui no chat, que eu vou enviar um áudio dando todas as instruções, tá? Para que a gente não tenha nenhuma intercorrência na aplicação da prova, tá certo? Sei que acho que vocês já devem ter feito alguma prova online, né? Mas é sempre bom a gente relembrar e orientar, passar as orientações para que ninguém fique prejudicado, tá bom? Eu vou mandar um áudio explicando direitinho acerca das orientações da prova, tá? Então, quem for líder ou seja administrador do grupo, pode colocar, tá? Para quem é da noite, professora, vai fazer a prova. Não, é assim, gente. Quem é da noite faz a prova à noite mesmo, tá? É às 20 horas. A aplicação da prova é às 20 horas. E amanhã, quem é da manhã faz na manhã normal, tá certo? O da noite, a prova é disponibilizada às 20 horas e ela tem a duração de 1 hora, certo? O sistema ele encerra depois de 1 hora automaticamente, tá? Eu não consigo controlar o tempo, tá certo? Pronto, a Francisca já enviou aqui o zap dela. No final da aula, não garanto hoje, mas até amanhã eu envio um áudiozinho, tá certo? Dando todas as instruções para que ninguém passe perrengue, ninguém fique agoniado no, na segunda-feira, tá certo? E as provas da manhã e da noite elas são diferentes, tá? Caso alguém queira dar uma entradinha na turma da manhã só para dar uma bisoiada assim, né? Mas são diferentes, tá bom? Ah, me chama de Viviane, tá, Viviane? Viviane é igual a mim, me chama de Carla também. Pronto, vou mandar o áudio para Viviane e ela passa para os demais, tá certo? Pronto, vamos aqui agora continuar, na verdade, né, com o conteúdo. Vamos aqui. Pronto, a gente já falou do hemograma, né, um exame bastante comum, solicitado pelos médicos, né, aí para análise, enfim. A gente vai ver agora um exame específico, né, do homem, que é o exame de PSA, né, do PSA, porque é o exame da próstata, né? No caso, exame de sangue. Só quem tem próstata é homem, né? Então, vai aí para os rapazes, certo? Falar um pouquinho
de como é realizado, tá? O PSA, que é conhecido por a sigla, né? Antígeno prostático específico, tá? É uma enzima produzida pelas células da próstata, cuja concentração ela pode indicar alterações na próstata, como prostatite, né? Hipertrofia benigna da próstata ou o próprio câncer de próstata, por exemplo, né? A gente tem aí o outubro rosa, que é o câncer de mama, e a gente tem o novembro azul, né? Que é voltado para campanhas, conscientização, para exame de próstata, né? Devido ao câncer de próstata, porque ainda é bastante, digamos assim, o exame, no caso, não o exame de sangue, mas o toque retal, ele ainda sofre muito preconceito, né? Muitos homens acabam não realizando esse exame depois de certa idade, né? Que eu aconselhava a fazer esse acompanhamento, acabam não indo por preconceito, enfim, ainda existe, né? Ainda hoje em dia, ainda existe esse preconceito acerca desse exame. Mas lembrando que o exame do PSA, gente, ele é um exame complementar, tá? Ele não é um exame de diagnóstico, certo? Você faz o exame de PSA, mas para complementar o diagnóstico, é necessário fazer o exame de toque, tá certo? Porque às vezes, como a gente mesmo fala do câncer de próstata, né? Às vezes ele pode ser assintomático, ou às vezes a pessoa tem algum nódulo, né? Na próstata, no exame de PSA não vai detectar. Então, só pelo toque retal, né, que é o urologista, médico responsável que realiza esse exame, que vai aí, né, através do exame na parte do ânus, né, vai conseguir palpar aí o órgão, a próstata, e identificar algumas alterações, né, como textura, se tem algum nódulo, se tem algum aumento, né, ou se ela tá com espessura normal. Então, esses dois exames, um complementa o outro, tá? Mas aí eu trouxe um que a gente participa mais, que é o exame do PSA, né? Que é através de coleta de sangue, tá? Então, qualquer dúvida aí que vocês tenham, pode mandar no chat, tá bom? O exame de PSA, ele é simples e indolor, e é feito em laboratório por meio da coleta de uma pequena amostra de sangue. Só vai doer aquela furadinha para tirar o sangue, né? Mas nada demais. Geralmente, os homens saudáveis têm valores de PSA total inferior a 4 ng por ml, tá? Porém, este valor ele pode estar alterado, né? Ele pode estar alterado ou está ligeiramente aumentado de acordo com a idade, com o laboratório onde a análise foi feita. Além disso, nem sempre, né, o aumento da concentração de PSA total é indicativo de câncer de próstata, certo? Sendo necessário outros exames para confirmar o diagnóstico, tá? O que pode causar, né? O aumento do PSA, o aumento desse líquido prostático, tá? Várias situações podem causar o aumento do valor do PSA, né? Como, por exemplo, inflamação da próstata, né? Conhecida por prostatite aguda ou crônica. Infecção urinária ou genital, retenção urinária aguda, hipertrofia benigna da próstata, conhecida por HBP, né? Que também pode ser hiperplasia benigna, né? Que é aumento da próstata, mais que isso. Vocês podem ver, né? Geralmente na pessoa mais idosa, depois dos 70 anos, é normal ocorrer essa hipertrofia, tá? Mas sim, ele tem que fazer acompanhamento. Realização de procedimentos médicos como citoscopia, toque retal, biópsia, cirurgia da próstata ou ressecação transuretral da próstata. E o próprio câncer de próstata, tá? Pode causar aí um aumento, uma variação, uma alteração nesse exame de PSA. Além destas causas mais comuns, tá? O aumento da idade, andar de bicicleta e a tomada de alguns medicamentos, né? Como hormônios masculinos, por exemplo, a testosterona, podem levar ao aumento do PSA, certo? Então, é importante detalhar, falar tudo isso para o seu médico, né? Para o urologista que vai avaliar o exame. Normalmente, o exame de sangue de PSA, ele é indicado pelo urologista, ou seja, é ele que faz a solicitação. Em caso de alterações urinárias durante o tratamento para câncer de próstata e após a cirurgia, e em todos os homens, pelo menos uma vez ao ano, a partir dos 45 anos de idade.
tão recomendável para você realizar esse exame a partir dos 45 anos de idade, tá? E quais são os valores, né, de referência desse PSA? Ah, o meu pai, o meu irmão fez um exame de PSA, vou ver aqui o. Obrigada. Alguém pode. Deixa eu ver aqui. Vamos aqui, voltar. Deu certo. Vamos voltar aqui onde a gente estava, né? Pronto, como eu estava falando, né? Os valores de referência do PSA total, né? Peguei o exame do meu pai, do meu irmão, vou olhar ali o valor de referência. Apesar que o laboratório ele traz, né, qual é o normal e qual o valor que foi dado. Mas enfim, os valores de referência do PSA total eles variam, né, conforme o laboratório. Mas, em média, para os homens com até 59 anos de idade, as taxas elas devem ficar abaixo de 4, certo? Indivíduos entre 60 e 69 anos devem estar com o PSA total de no mínimo 4,5. Já aqueles com idade, né, igual ou superior aos 70 anos, os valores eles não devem ultrapassar 6,5, tá? Aqui eu trouxe uma imagenzinha. Meramente ilustrativa para vocês, quem ainda não sabe é a localização, né, da próstata, ó, que eu trouxe uma imagem para poder identificar bem, ó, aqui é o órgão, tá? Ui, desculpa. Que é o órgão da próstata, certo? Aqui fica a bexiga, vesícula seminal, né? E aqui, gente, fica o reto, o ânus, né? Então, é o toque retal. Para você ver que o ânus ele fica bem próximo, né, da próstata, né? Então o médico ele consegue pelo toque retal fazer digamos assim, uma palpação, né, dessa próstata e conseguir identificar, né, textura, se tem algum nódulo, se ela tá aumentada, certo? E se vocês perceberem a uretra, né, ela passa por dentro do órgão, né, dentro da próstata. Então geralmente quando ela tá aumentada, essa próstata aqui ela vai o quê? Ela vai ficar desculpa, a uretra, ela vai ficar assim, digamos assim, que o espaço dela vai estreitar um pouquinho. Então, às vezes, a micção, ela não é por completo, ou seja, às vezes o paciente, ele não consegue esvaziar totalmente a bexiga, né? Porque aí a uretra, ela vai estar com traumazinho, digamos assim, né? Bem apertada devido a esse aumento. Eu trouxe até uma outra figurinha aqui, ó. Com a próstata, ela tamanho normal, né? Aqui a bexiga, tem só um pouquinho de xixi, e a uretra. E aqui a próstata já aumentada, né? Aqui você vê que tem resíduo de urina, a bexiga, ela tá bem mais espaçada, né? E tem um acúmulo aqui de urina, tem resíduo, ou seja, ele não consegue esvaziar por completo a bexiga, tá? Então aqui a hiperplasia seria o aumento da próstata, tá? Às vezes, gente, é comum, né? Existe a hiperplasia benigna, tá? Não quer dizer que o aumento seja necessariamente um câncer de próstata, tá? Aí o que é que acontece? Aí essa hiperplasia, esse aumento da próstata, o paciente ele é acompanhado, né, por um urologista, faz exame de PSA, né, faz toque retal para acompanhar, né, esse aumento da próstata, tá certo? Que geralmente ocorre essa hiperplasia mais nas pessoas mais idosas, né, acima de 70 anos. Então a predisposição é maior de aumento dessa próstata, tá? Antes de eu inserir aqui o exame de urina, como só faltam 9 minutinhos para o nosso intervalo, tá certo? Para a gente não ficar com o assunto quebrado ao meio, e eu vi aqui que tem bastante pergunta, eu vou fazer um tira-dúvidas rapidinho aqui, tá? Só para eu não iniciar o exame de urina e depois a gente ter que parar para ir para o intervalo, tá bom? Então, vou responder algumas perguntinhas aqui.
e depois do intervalo a gente retorna, tá certo? Para os slides. Só um tira dúvida rapidinho. Deixa eu ver aqui. No início vocês falando que não estava ouvindo, né? O vídeo. Dizendo que não dava para ouvir. A Maria Eduarda não dá para ouvir nada do vídeo. A Jade também. A Ana Paula, cadê a aula, pelo amor de Deus? Deixa eu ver. As carinhas aqui meio triste, assim, vixe. Vamos aqui, cadê as perguntas? Vamos lá. Pronto, uma pergunta aqui, ó. Acho que é uma pergunta. É a Raquel do Nascimento, né? Anemia falciforme, a hemoglobina é comprometida, já que a célula está em forma de foice e não carrega corretamente a hemoglobina, gerando problemas de baixa oxigenação circulante. Isso, Raquel, a anemia falciforme, né? É um tipo também de anemia, é quando a hemácia, ela tem realmente uma forma de foice, né? Como se fosse uma forma de foice. Ela é, digamos assim, defeituosa, tá? Então, consequentemente, ela não vai conseguir fazer essa, digamos assim, esse transporte de oxigênio para as células, vai ficar um pouco deficiente, tá? A gente viu até a questão de que é uma doença congênita, né? Anemia falciforme, na parte lá de teste do pezinho. Vocês lembram que a criança, ela pode, 77% dos diagnósticos de teste do pezinho é o hipertireoidismo congênito e a anemia falciforme, né? Que é justamente a hemácia em forma de foice. Depois do intervalo, eu vou ver se eu consigo trazer a fotinha para vocês, tá? Eu vou salvar aqui. Foi até uma dúvida também do pessoal da manhã. Eu mostrei para eles a fotinha, não sei se vocês já viram aí na internet, mas eu posso trazer para os demais verem, tá? Como se realmente fosse em forma de foice. Ela é defeituosa, digamos assim, né? A Raquel também, né? Os leucócitos são nossos protetores, no caso de pessoas normais. Quando uma pessoa possui doença autoimune, a sua proteção se torna seu vilão, que ataca o seu organismo. Isso, a doença autoimune, né, é quando as células do seu próprio corpo, né, atacam as suas células de defesa, né, do seu próprio organismo. É o seu organismo lutando contra ele mesmo, né? Então, a gente tem diversas doenças autoimunes, né? Tem lúpus, tem vitiligo. A gente vai ver aqui ainda na parte da ressonância magnética que eu trouxe um possível diagnóstico para vocês, que se eu não me engano, é a esclerose múltipla, né? Que também é uma doença autoimune. Acho que vocês sabem, não sei se é a Cláudia Rodrigues, aquela humorista, eu acho que ela tem essa doença, essa esclerose múltipla, também é uma doença autoimune, né? Quando as células do próprio organismo ela ataca umas às outras, tá? E aí não tem cura, mas tem tratamento, certo? A Rayane Celestino também perguntou, né, professora? Anemia falciforme, ela é uma doença que já nasce com o indivíduo ou ela pode ser adquirida com o decorrer dos tempos? Bem, a anemia falciforme, geralmente ela é congênita, tá? Mas eu posso ver a questão da adquirida, porque aí vai depender dessa formação. Então, se a medula óssea ela é responsável por essa produção, né, de células, tanto de hemácias, plaquetas, né, e as nossas células de defesa, então, se ela produz, se a anemia falciforme é justamente a má formação das hemácias, posso estar relacionado a algum problema na medula, certo? Mas aqui eu mais vejo corriqueiramente é a congênita, tá? Mas eu posso ver isso aí para você até o intervalo, tá bom? Se a gente pode adquirir no decorrer do tempo. O Matheus, ele pergunta também, professora, então os leucócitos estão ligados com a nossa imunidade? Sim, certo? Leucócitos são células de defesa do nosso organismo, tá? Se vocês tiverem a oportunidade, gente, de pegar, acho que muita gente faz, pelo menos eu creio, né? Espero, né? Que pelo menos uma vez no ano, ou duas vezes no ano, faça algum exame de hemograma, né? Um check-up aí, enfim, para ver como é que tá a saúde. Então, se vocês pegarem o exame de vocês, verem lá na primeira folha, né? Que geralmente é a descrição
da parte sanguínea, né, do hemograma. Desculpa. Vocês conseguem ver hemoglobina e lá embaixo, todos aqueles nomezinhos, leucócitos, neutrófilos, eosinófilos, basófilos, tudo são as células de defesa do organismo, tá? Estão lá junto do leucograma, tá? Então, o leucócito está ligado, sim, diretamente, é responsável pela parte do nosso sistema imunológico, tá? Ele que vai atacar lá os agentes invasores, tá certo? Deixa eu ver aqui. Matheus, outra dúvida. No caso, se as plaquetas estiverem baixas, o que fazer para o nível delas aumentar? Vitamina C? Pronto. Nas plaquetas, né? A baixa das plaquetas, plaquetopenia, para o aumento, né? Primeiro você vai ver o que está causando essa queda de plaquetas, né? E como a gente sabe, gente, que aproximadamente 55% do nosso sangue é água, então você tem que fazer. É uma boa ingesta hídrica, seja de suco, seja de água, certo? Você tem que fazer uma boa ingesta hídrica para repor esse quesito, tá certo? Mas aí tem que se ver a causa da baixa dessas plaquetas, tá? Se é por alguma doença ou se foi algum sangramento, porque geralmente, quando a gente faz os exames, né? Geralmente a taxa de plaquetas ela vai estar normal, a não ser que tenha algum agente causador que tenha. Ela é chegado a diminuí-las, mas aí uma ingesta hídrica vai ajudar, tá certo? Acho que ainda dá tempo responder a Stephanie. Para quem é da noite, é a questão da prova, né? Para quem é da noite, professora, vai fazer a prova pela manhã? Não, é como eu falei, né? Amanhã faz a prova do período da manhã, né? Que é às 9 horas, e o pessoal da noite faz à noite mesmo, tá? Que a partir das 9 horas vai até, né, 1 hora de prova. Desculpa, gente, 9 não, 8, tá? De 8, de 20 às 21. E na manhã de 9 às 10, tá? Mas o pessoal da noite faz no horário normal mesmo, da noite, tá bom? Pronto, acho que deu o horário do nosso intervalo. No meu já é 8, de vocês é 8 aí também. Deixa eu ver de onde eu parei. Pronto, a próxima pergunta é a do Matheus, né? Pronto. Eu vou anotar aqui o número da Viviane para mandar o áudiozinho para vocês das orientações da prova, tá? A gente vai para o intervalo agora, são 20, né? 20 horas. E a gente retorna às 20 e 20, tá bom? Vai ter pizza hoje por aí? Vou tomar só água mesmo. Vamos lá, né, para o nosso intervalo, tá? Deu tempo comer o bolo, né? 20 minutos. Quem consegue comer rápido, né? Até jantar, quem sabe. Vamos voltando aqui. Segunda-feira, né? Dia da preguiça, né, meu povo? Primeiro dia da semana. Sei bem como é. Vamos lá, já estão aí, né? Vocês nem saíram, né? A pergunta da colega, deixa eu ver aqui quem me perguntou. Deixa eu ver aqui. Foi a questão da anemia falciforme, né? Foi a Rayane. Que ela perguntou se a gente já nasce, né? Se o indivíduo já nasce com a doença, ou se ele pode adquirir no decorrer do tempo. No caso, a anemia falciforme, além daquela anemia falciforme congênita, que já nasce com o bebê, né? Que é genética, ela pode ser genética ou hereditária, tá? Então, se você não tem nem pai nem mãe que tenha essa doença, que tenha essa deficiência essa má formação das hemácias, você não desenvolve, tá certo? Não é igual, por exemplo, digamos, igual a diabetes, né? Tem o diabetes tipo 1 e tem o diabetes tipo 2. O tipo 1, você já nasce com aquela dependência de insulina, né? O pâncreas não produz. O tipo 2 produz mais de forma insuficiente. Ou seja, a tipo 2, a diabetes, quando você não nasce com ela, você escolhe se vai ter ou não diabetes, né? Isso vai depender do seu estilo de vida. Diferente da anemia falciforme, tá? Que ela é ou é genético, você já nasce
com ela, tá? Que é a anemia falciforme congênita que a gente fala, que é identificada no teste do pezinho, como eu falei para vocês, ou hereditária, que passa de pai ou de mãe para filho, tá bom? Certo? Eu acho que esclareceu, né? Então, vamos lá dar continuidade aqui para os nossos slides. Podem continuar, certo? Mandando as dúvidas de vocês pelo chat. Só a questão das plaquetas, gente, que a aluna perguntou, né? Foi o Matheus que perguntou. Também dependendo do fator que levou essa baixa, né, de plaquetas, às vezes pode ser feita uma transfusão sanguínea ou uma transfusão só de plaquetas, tá? Aí vai depender, né, como eu falei, do que ocasionou essa diminuição, essa baixa, tá? Isso aí é feito pelo hematologista, que é o médico responsável que vê essa questão, tá? Das plaquetas. Vamos aqui. Compartilhar aqui com vocês a tela. Pronto, a gente parou aqui na parte da próstata, né? Esses slides sempre voltam. Gente, só um complementozinho acerca do hemograma, tá? Pelo menos até onde eu li as perguntas, acho que ninguém perguntou ainda. Geralmente, quando a gente vai fazer hemograma, né? A gente vai em jejum, não é isso? A grande parte dos laboratórios, né? Geralmente, quando você vai fazer hemograma completo, né? De sangue, colesterol, diabetes, sempre eles solicitam jejum, tá? Então, é sempre corriqueiro isso. Então, determinados exames necessitam de um jejum mais prolongado, determinados exames não. Vai depender do que o seu médico solicitar, certo? Lembrando que os exames, o jejum, ele não pode ultrapassar as 14 horas, tá? Porque aí o seu organismo, ele já vai começar, né, a consumir depois dessas 14 horas, ou seja, depois de um jejum prolongado, o seu organismo, ele já vai começar a queimar ali, né, aquela sua reserva, né, de gordura, de proteína. E isso pode alterar momentaneamente os resultados dos exames, tá? Então, jejum recomendável até 12 horas, tá? Tem exames que solicitam 4 horas, 3 horas, mas no caso do hemograma completo, quando você vai fazer, você não faz só um exame específico, né? Você faz diversos exames, por isso é esse jejum, tá certo? Só porque eu acho que ninguém perguntou ainda e eu achei interessante falar para vocês. Pronto, a gente terminou o PSA, né? Tiverem alguma dúvida acerca desse assunto, mandem aí no chat, que no finalzinho, vou deixar um pouquinho mais de tempo hoje, né? Já que é o último dia, todas as dúvidas devem ser tiradas hoje. Deixar um pouquinho mais de tempo para a gente discutir no final, tá bom? Discutir no sentido de tirar as dúvidas, certo, gente? Bem, vamos aqui para o exame de urina, né? Que também é um exame corriqueiro, geralmente solicitado. Geralmente, quando você vai para o médico, ah, doutor, eu quero um check-up, né? Ele passa hemograma completo, exame de urina, às vezes, dependendo se você tiver alguma queixa intestinal, né? Ele pode também passar um exame de fezes, mas aí a gente vai detalhar cada um, tá certo? Então, vamos aqui primeiro com o exame de urina, tá? A análise. É o exame de urina. A análise da urina, ela é usada como método diagnóstico complementar, certo? Desde o século II. Trata-se de um exame indolor, de simples coleta e resultado rápido, o que o torna, né, muito menos penoso que as análises de sangue, que só podem ser colhidas através de agulhas, ou seja, é um exame totalmente indolor, né? Você só precisa fazer a coleta ali do xixi, né? O exame sumário de urina, desculpa. O exame sumário de urina, ele pode nos fornecer pistas importantes sobre doenças, né? Principalmente sobre o problema nos rins e nas vias urinárias, tá? Seja uma infecção, né, urinária, só na região da uretra, ou infecção mais alta que vá até a bexiga ou até mesmo os rins, certo? A presença de sangue, piócitos, que é pus, proteínas, glicose e diversas outras substâncias na urina,
ela costuma ser uma dica importante para doenças que podem ainda não estar apresentando, né, nenhum sinal ou sintoma clínico, tá? Muito claro. Ah, não, eu não tô com nenhum um sintoma clínico no momento, mas que quando ao realizar o exame teve a presença de algum desses componentes. Então, algo não está indo como deveria estar, né? É a coleta da urina. Para fazer o exame, ela pode ser feita em casa, certo? E não necessar e não necessar necessita estar de jejum, certo? Mas ela deve ser levada ao laboratório em até 2 horas para que seja analisada. Ou seja, dependendo, né, da distância que for, se você for demorar muito a chegar ao laboratório, você pode fazer a coleta lá mesmo, no laboratório, né? Vá até o banheiro, faz a higienização e você pode também coletar no laboratório. Eles já dão, né, aquele frasquinho adequado de coleta do xixi, para que você não acabe ultrapassando essas 2 horas e não vá ter aí um bom resultado, né, do exame, né? Um falso positivo. É o exame de urina do tipo 1, é um dos exames mais solicitados, né, pelo médico, que é o comum mesmo, pois informa vários aspectos da saúde da pessoa, certo? Além de ser bastante simples e indolor. É a urocultura, que é justamente a cultura da urina, tá? É a análise da urina. É o exame que identifica a presença de bactérias na urina. A urina é semeada em meio propício à reprodução de bactérias, chamado meio de cultura. Caso a urina ela contenha bactérias em 24 horas, em alguns casos 48 horas, será possível identificar, né, a formação de colônias de bactérias, tá? E como é feita essa coleta da urina, tá? O que é que a gente pode entrar aí para orientar para o nosso paciente, seja aquele que vai até o hospital, o laboratório, seja aquele que se encontra no leito, né, de hospital. É a coleta de urina, preferencialmente colher a primeira urina da manhã, caso não seja possível, urinei, né, e não esqueci de coletar, e agora? Aí você vai aguardar, né, no mínimo, aí umas 2 horas sem urinar, para que você faça essa coleta, tá? Você vai fazer a higiene da região genital com água e sabão, ou seja, fazer um asseio bem feito, certo? A amostra, ela deve ser colhida em recipiente apropriado, estéril, que geralmente o laboratório, né, quando é feita a solicitação, ele disponibiliza, né, esse recipiente, também tem na farmácia, né, um valor bem irrisório, também tem na farmácia, tá? E colher no mínimo um volume de 10 ml, tá certo? Que é o suficiente para que seja feito aí essa cultura. Desprezar o primeiro jato urinário no vaso sanitário, pois transporta células e secreções, né, presentes na uretra. Coletar o jato médio no frasco e o jato final também deve ser descartado no vaso sanitário, tá? Ou seja, desprezou o primeiro jato, fez lá, viu que tem a quantidade, retira o frasco e, se ainda tiver xixi, né, o último xixi aí você descarta também, tá? A amostra, ela deve ser entregue no prazo máximo de 2 horas para análise, como a gente já viu, né? O laboratório, ele deve ser informado do uso de algum medicamento, exemplo, antibiótico, antissépticos, urinários. Como a gente viu anteriormente, na verdade, eu já falei para vocês anteriormente, tudo que de questão de medicação, né, que a gente ingere, de medicação de outras substâncias, elas são excretadas pelo rins, né? Então, rins que excreta e, consequentemente, vai sair no xixi. Então, se você está fazendo uso de algum antibiótico, antisséptico, isso vai ser detectado no seu xixi. Então, é importante informar isso ao laboratório. Geralmente, né, quando a gente vai fazer exame, ou seja, no hospital, no laboratório, eles perguntam se a gente está fazendo uso de algum medicamento, né? Porque eles já fazem a anotação para quando for fazer a análise, certo? Mulheres menstruadas, elas não devem efetuar a coleta até 3 dias após o término da menstruação. Ou seja, está menstruada, você não pode realizar a coleta do xixi, tá? Porque, consequentemente, aí pode ir algum resquício de sangue menstrual. O ideal é que você colete essa urina após 3 dias do ciclo menstrual, do fim do ciclo menstrual.
Lembrando que nos casos de urgência, é uma urgência, tem que ser coletado, né? A paciente está em risco iminente, tem que ser coletado essa urina. Então, ela pode ser colhida tomando todo o cuidado, né, com a assepsia, para tentar evitar que o sangue menstrual ele se misture com aquela urina que está sendo coletada, certo? Mas só é feito isso em casos de urgência. Nos casos normais, corriqueiros, né? Que a pessoa está fazendo o exame só para verificar, né, alguma patologia ou acompanhamento mesmo. Aí, se tiver menstruada, não realizar a coleta. Só após 3 dias do fim do fluxo menstrual, período menstrual, tá certo? Aqui, eu trouxe para vocês a forma de higiene antes da coleta, né? Para que não vá nenhum resquício de muco, alguma secreção que não faça parte da urina, porque aí vai ser detectado no exame de urina, tá certo? A gente tem a higiene, né, masculina, como vocês veem aí, primeiro de tudo, lava as mãos, certo? Vai expor aí a glande, a gente sabe que tem um prepúcio, né, que recobre aí a glande. Então, você vai expor essa glande, né, para lavar essa região com a duchinha ou com água e sabão, tá? Secar direitinho e despreza o primeiro jato e coleta os 10 ml, certo? Na mulher, lava as mãos também da mesma forma, certo? Sempre lavar as mãos. A gente vai afastar aí os grandes lábios, lavar essa região, né, aí da vulva, toda essa região aí após os lábios e dá uma secada e depois você vai desprezar o primeiro jato e coletar aí os 10 ml no mínimo da urina, certo? E depois desprezar o restante. É importante a gente falar isso porque às vezes a pessoa, né, o paciente é um pouco leigo, tá realizando a primeira vez esse exame, né? Então é importante, o senhor, antes, quando for fazer a coleta, lembre de higienizar bem sua região íntima para que venha somente urina, não venha nenhum outro componente, né? Seja muco, seja secreção, junto da urina, porque aí vai ser detectado no exame, pode, né, interferir aí no, no, na análise, né? No resultado do exame, tá certo? Então é importante esse asseio. E agora a gente vai, depois do exame de urina, a gente vai para o exame de fezes, certo? Que também é um exame, assim. É geralmente mais solicitado quando o paciente ou crianças, né? Geralmente crianças comem muitas, digamos assim, besteiras, né? Xilito, chiclete, bombom, essas coisas que os vermes adoram, né? Aí, às vezes, toma remédio de verme, tá tomando, ou tá com alguma verminose. Então, um exame de fezes ele detecta. E pessoas adultas também, né? Às vezes, tá com algum problema intestinal, seja uma infecção intestinal, quer descobrir qual foi a bactéria que causou essa infecção intestinal. Embaralhei agora. Quer descobrir qual foi a bactéria que causou essa infecção intestinal, né? Ou mesmo para ver a questão de hemorroidas, né? Tá com coceira anal para verificar a presença aí de hemorroidas. Então, o exame de fezes, ele também pode ser solicitado pelo médico, né? Para verificar aí essas funções, tá? Para avaliar, na verdade, né? Como dito aqui, o exame de fezes ele pode ser solicitado pelo médico para avaliar as funções digestivas, quantidade de gordura nas fezes ou ovos de parasitas, tá? Sendo útil para saber como está a saúde da pessoa. Pode ser recomendado que sejam feitas 2 a 3 coletas, né, em dias diferentes, devendo cada amostra ser armazenada em um recipiente específico e guardar, na geladeira. Certo? Ou seja, você vai colocar no vidrinho, né, apropriado para coleta de fezes. Ele vai estar bem vedado, não vai estar sujo por fora, né? Você vai ter que ter essa higiene. Coloca no saquinho, se tiver aquele saquinho que veda, né, em cima, melhor ainda, que aí você vai colocar na geladeira. Então ele tem que estar limpo, bem vedado e guardadinho para que não venha a contaminar nada, certo? A quantidade mínima de fezes depende da recomendação do laboratório, tá? E do exame a ser realizado. Normalmente não são necessárias grandes quantidades de fezes, né? Aquele montão de fezes, você não precisa levar todo o seu cocô pro laboratório, tá? Apenas uma quantidade que consegue ser coletada com o auxílio da pazinha, ou seja, uma pazinha. A pazinha ela vem junto, tá, gente? Do vidrinho do coletor.
Então, uma pazinha daquela de fezes já é suficiente para ser feito a análise, tá? É como coletar, né? A coleta das fezes, ela deve ser feita com cuidado, tá? Para não haver contaminação com a urina ou com a água do vaso sanitário. É, ou seja, assim como a urina, né? Tem que ser coletada e não deve ter contato com nenhum outro componente, tá? Para a coleta, é preciso evacuar no pinico uma folha de papel branco colocada no chão do banheiro, no mictório. Colocar um pouco de fezes com a pazinha que vem junto do pote, colocá-la dentro do frasco, tá? Ou seja, você vai evacuar em um local limpo, seja no pinico da vovó, né? Ou no pinico de quem tiver pinico, né? Não sei nem se o pessoal usa mais pinico hoje em dia, mas geralmente o pessoal do interior, né? Gosta de usar um pinico. Então, você pode, ou em algum outro recipiente que seja limpo, a que você possa ter ali somente fezes, tá? Em um local limpo. Para você poder, com a pazinha, retirar aquela quantidade e colocar no pote, tá? E levar, armazenar e depois levar ao laboratório. Escrever o nome completo no frasco e guardar na geladeira por 24 horas até ser levado, né, pro laboratório, tá? É as orientações para coleta, né? Onde a gente entra, no caso, né? Em qualquer forma de coleta, a assistência de enfermagem ela deve ser baseada nas corretas instruções ao paciente, certo? No que tange ao preparo e à coleta da amostra, tá? Nos pacientes incapacitados ou crianças, a enfermagem ela é responsável pela realização do exame durante a hospitalização ou instrução ao familiar, né? Aquela pessoa, aquele idoso está com o acompanhante. Então, você pode instruir aquele acompanhante, aquele cuidador, seja num domicílio ou no hospital, de como pode ser feita essa coleta, tá? Até mesmo porque você não vai poder estar 24 horas ali disponível para o paciente. Então, o cuidador ou o acompanhante vai ficar ali com o frasquinho já pronto e para auxiliar aí nessa coleta, tá? Cuidado para não contaminar a amostra com água, né, urina ou outros elementos que possam vir a alterar o exame. E também devem ser respeitadas, né, algumas considerações em relação ao preparo do paciente para que a coleta da amostra ela possa ser validada, tá? Por exemplo, a gente vê aí a figurinha, né, do profissional de enfermagem falando com a senhora. Essa senhora, ela tá com acompanhante. Essa senhora, ela tá acamada, ela não tá conseguindo banheiro, ela tá fazendo uso de fraldas, por exemplo, né? Ela vai precisar fazer uma coleta de fezes, realizar um exame de fezes. Então, é importante se observar, se caso a acompanhante não conseguir só, né? Você pode auxiliar, ajudar nessa coleta. Assim que ocorrer essa evacuação, né, na fralda, já de imediato colher a amostra, para que ela não vai entrar em contato com xixi, por exemplo. Vai que ela urinou antes, né, de fazer o cocô. Então, para não ter tanto esse contato, certo? Deixa eu ver só um ponto aqui, pronto. Agora eu vou mostrar. Eu trouxe um videozinho também para vocês, só mais sobre a orientação mesmo da coleta do exame de fezes, tá certo? Como vocês não estão ouvindo, conforme for passando o vídeo, eu vou falando para vocês, tá? Só sempre que eu pego. Pronto, eu só tá dizendo que, né, o pessoal não gosta muito de fazer o exame, né, mas quem vai ver lá o seu cocô já tá acostumado, né, a ver muitos cocôs, faz essa análise todo dia. Ó, aqui é o potinho, como vocês estão vendo, aqui é a espatulazinha, tá? Gente, aqui não é cocô, tá? Aqui é chocolate, certo? Ele tá só fazendo uma ilustração.
No caso de parasitose, por exemplo, né? Você está colhendo um cocô e viu um bichinho lá se mexendo, né? Um parasita. Então, você pode pegar ele, né? E colocar em outro frasquinho que seja limpo, de vidro, que tenha tampazinha que vede bem, para também levar para o laboratório, tá? Pronto, como vocês viram, né? Ele deu aquela opção de cortar o frasco também, como eu falei para vocês, pegar um recipiente, né? Conseguir um recipiente ou papel toalha mesmo, e pegar um recipiente limpo para fazer essa coleta, contanto que o cocô ele não tenha contato, né? Nem com xixi, nem com algum outra substância que venha alterar, tá? O resultado. Pronto, ele tá dizendo para quando você for fazer essa coleta, né, do cocô, se concentrar lá no cocô, né? Se necessário, faz o xixi antes, para que quando você for fazer cocô, não venha junto o xixi, tá? Para o cocô não ter contato com o xixi. Pronto, como eu falei para vocês, né? Depois que coletar o cocô, não precisa necessariamente na mesma hora, né, para o laboratório. Você pode guardar o frasco na geladeira, certo? Com todos aqueles cuidados. Pronto, a sacola que eu falei para vocês, né? Que tem um feixezinho aqui que veda a sacola, né? Você coloca o vidrozinho dentro e fecha a sacola e pode guardar na geladeira. Ele está dizendo que o exame geralmente, como eu falei para vocês, né, só para identificar a questão de vermes, né, geralmente mais comum em crianças, ou hemorroidas internas, no caso nos adultos, né, ou infecção intestinal mesmo, ou somente vermes, tá? Pronto, o que ele falou anteriormente, tá, gente? No caso,
se caso você tiver com esse, então você não pode fazer. Por exemplo, você está com diarreia. Então você vai esperar aquela diarreia passar para você poder fazer a coleta da fezes, de fezes, tá? Também não se pode, eu tenho prisão de ventre, né? Eu não tenho o meu intestino regular, né? Eu tenho constipação, não consigo fazer cocô, né, todo dia, né? Passo 3, 4 dias sem conseguir evacuar. Então, para fazer o exame, você não pode tomar laxante também, certo? Porque ele vai alterar no resultado do exame, tá? O que é que você vai fazer? Como ele até falou aqui no vídeo, você vai ter uma alimentação mais rica em fibras, né? Comer mamão, laranja com bagaço, né? Que tem bastante fibra, beber bastante líquido para que você tenha uma melhor motilidade intestinal, certo? Para que isso venha a ajudar na sua evacuação, tá? Então, quando você fizer tudo isso que conseguir fazer o cocô, aí você vai fazer a coleta da fezes, tá? E no caso de mulheres menstruadas, né, quando tá no ciclo menstrual, aguarda passar para também fazer a coleta, tá? Porque aí pode ter algum contato, né, do sangue menstrual com as fezes, tá certo? E aqui ele tá falando que pode ser alguns sintomazinhos que o médico venha a solicitar o exame de fezes, tá? Pronto, ele tá falando, né? Barriga inchada, cólicas abdominais, gases em excesso, coceira anal, né? Que é característica da hemorroida, cansaço sem razão, cocô muito escuro, né? A gente sabe que o cocô, a cor dele, mais ou menos, é como se fosse uma cor de terra, né? Um pouquinho amarronzado, mas cocô muito escuro, já, né? Já é um índice, pode se observar. Será se tem melena, né? Será se tem sangue nas fezes, né? Que tá gerando esse cocô mais escuro, ou se você consegue ver mesmo, né? Alteração de apetite, problemas de crescimento, no caso em crianças, né? Ou pontos brancos nas fezes, que pode ser também algum indício, certo? Pronto, e aqui terminou, né? Ele comendo chocolate, que não era fezes, tá? Então vamos continuar aqui, né? Agora, antes de ir para mais perguntas, né? Vamos finalizar aqui os slides, certo? Tiver alguma dúvida aí da urina, de fezes, pode colocar aí no chat, tá bom? Agora a gente vai ver a ressonância magnética, que é um exame, né? Diagnóstico por imagem também, assim como a tomografia computadorizada e a radiografia de tórax, né? Que a gente viu, detalhou na aula passada. Certo? Então, a ressonância magnética também é um exame para diagnóstico por imagem, tá? Que retrata imagens de alta definição dos órgãos através da utilização de campo magnético, ou seja, naquela máquina de ressonância tem vários ímãs, né? A ressonância magnética, ela não utiliza radiação como na radiografia. Porém, uma vez que o aparelho tem um potente campo magnético, é preciso tomar cuidado para o que não utilizar durante o exame, né? Como joias, objetos metálicos, maquiagem que às vezes tem maquiagem que vem com algum componente metálico e outros, certo? Pacientes portadores de placas, parafusos ou próteses de metal, titânio ou não, podem realizar o exame, porém, certo? Se a prótese estiver no local a ser examinado, aí vai interferir na qualidade desse exame, o médico ele pode não realizar o exame, tá? Aí vai depender da duração, né, do tempo que a pessoa fez essa cirurgia, fez a colocação desses dispositivos. Então, é feito toda essa análise. E se o local que tem esse dispositivo seja o local de fazer o exame, o médico aí ele pode suspender, tá? O exame ele não poderá ser realizado com anestesia em pacientes com qualquer tipo de metal, certo? Que já não, o médico já não pode realizar. Pacientes portadores, né? O que pode interferir na realização do exame? Aqui é só o finalzinho, gente, dessa área aqui, tá? Pacientes portadores de filtro de cavo ou stent, vocês sabem, né? Aqueles stents que se colocam geralmente, né? Lá nas artérias
coronárias, que é aquelas artérias que irrigam o coração, às vezes elas entopem, né, por placa de ateroma, né, uma placa de gordura, e se coloca um stent para melhorar aí o fluxo sanguíneo. Então, pacientes que são portadores de filtro de cavo ou stent poderá realizar ressonância após 3 semanas da colocação, certo? Pacientes portadores de prótese de ouvido somente poderá realizar ressonância se a prótese ela for de teflon, tá? E deverá trazer no dia do exame a carta do seu médico informando que o aparelho do ouvido é desse material. Pacientes portadores de prótese intraocular, prótese de ouro na pálpebra, pode realizar o exame, porém, se a prótese nela estiver no local que vai ser examinado, assim como a gente viu anteriormente, poderá interferir na qualidade da imagem, né? Podendo o exame, o médico também suspender o exame, tá? Pacientes portadores de insuficiência renal deverão trazer exames de sangue recentes, né? Se realizar diálise, não poderá fazer uso de contraste. Porque, assim como na tomografia, gente, para ter uma qualidade melhor na imagem e, consequentemente, um diagnóstico mais fidedigno, na ressonância também se faz uso de contraste, certo? Não é o iodado, é o gadolínio, mas também se utiliza o contraste, que também é um composto químico que, consequentemente, vai ser excretado aí pelos rins. Então, se o paciente ele tem algum problema renal grave, se ele faz hemodiálise, então não é aconselhável que ele faça a ressonância utilizando o contraste, tá certo? Contraindicações, né, do exame de ressonância. As seguintes condições e materiais contraindicam a realização da ressonância, que são clipes de aneurisma cerebral, implantes e aparelhos oculares, exceto aquelas lentes que é para catarata, né? Faz a cirurgia de catarata, coloca aquelas lentes permanentes, essas não tem problema. Marca-passo cardíaco, grampos cirúrgicos e gestantes no primeiro trimestre. Né? Então, eu aconselhava que a gestante ela não se expõe nesse primeiro, nesse início de gestação, né? A esses tipos de exame, né? Aconselhava que só se for em caso de emergência, de urgência mesmo, e que o risco seja maior do que os efeitos do exame, né? Mas eu aconselhava que faça só após esse período, ela pode fazer normalmente, tá? E quais são as recomendações, né? A gente pode passar para o paciente. Chegar 40 minutos antes do horário marcado, trazer exames anteriores, né, para comparar, para fazer a comparação. E se ele for fazer uso de contraste, fazer um jejum aí por até 4 horas, tá? Em que é só uma imagem mesmo, ilustrativa. E quando fazer a ressonância, né? A ressonância magnética, ela costuma ser solicitada em casos de suspeita de alguma doença crônica, tá? Ou seja, os médicos não pedem apenas como triagem, esse exame é feito ele é solicitado geralmente para fazer algum diagnóstico, tá? Não é exame de triagem corriqueiro normal. Além disso, o exame ele não utiliza radiação ionizante, por isso não há contraindicação da quantidade de vezes que ele pode ser feito, tá? Diferente, né, mente do raio-x e da tomografia. Como a gente viu na aula anterior, não é aconselhável, como a tomografia, a radiografia de tórax, ela utiliza, né, raios ionizantes, não é aconselhável que se faça com frequência, que se exponha, né, a essa radiação com frequência, tá? Já a ressonância, como ela não utiliza esses raios-x, né? Essa radiação ionizante, ela utiliza ondas de rádio, né? Liga lá as moléculas de hidrogênio do nosso corpo, então ela não tem uma quantidade específica de fazer, certo? Não tem contraindicação de quantidade de vezes, tá certo? E qual o tempo de duração, tá? Uma ressonância magnética, ela pode durar de 15 minutos a mais de 1 hora, então vai depender aí do local que está sendo realizado esse exame, certo? Como tem aí, né? A duração do teste depende da área que está sendo avaliada, né? Quantidade de segmentos a serem estudados. Como a gente viu, a tomografia, ela é bastante sensível, digamos assim, né? Bastante sensível na região mais de tórax, abdômen, pelve, né? A ressonância, ela é bastante sensível mais na região cerebral, né? Para analisar vasos, né? Artérias, veias, e a parte mais cerebral, ela é bastante sensível.
E quais as recomendações pós-exame, né? O indivíduo ele pode realizar a ressonância, desculpa, gente. O indivíduo ele pode realizar a ressonância magnética e retornar, né, de imediato às suas atividades habituais e trabalho, certo? Não tem nenhuma contraindicação. É, recomenda-se a ingestão de líquido após o uso de contraste para facilitar a sua eliminação, né? Epuração. Ou seja, é aconselhável, o paciente fez o exame com contraste, a gente orienta ele, ó, o senhor toma bastante líquido que vai eliminar, vai sair mais rápido, o componente que o senhor utilizou, o contraste que o senhor utilizou para fazer o exame. Nas situações de sedação, existem recomendações habituais na recuperação pós-anestésica, que são passadas pelo médico, tá? Ou seja, a ressonância a gente sabe que é um exame que tem que ficar totalmente imóvel, né? Não pode se mexer. Então, se esse exame vai ser feito numa criança, né? Criança é difícil de ficar quieta, né? Então, pode-se, dependendo do local que for realizar o exame, pode-se solicitar uma anestesia. Ou, por exemplo, aquelas pessoas que têm claustrofobia, né? Não ficam em locais fechados. Se o exame que for fazer, não for no local que não possa, que a pessoa não possa ficar fora do tubo da máquina. Aí também pode-se utilizar a sedação, certo? Mas tem máquinas, né, que vêm só respectivamente, máquinas de ressonância que vêm só respectivamente aquele membro que vai ser analisado. Mas a gente vê que no SUS, né, no sistema de saúde, tem a máquina normal mesmo, né, que você entra por completo no tubo, né, para ser examinado. É sobre a utilização de contraste, tá? Para realização do seu exame, pode ser necessária a administração de meios de contraste por via endovenosa para melhor definir, né, uma melhor visualização da estrutura que vai ser analisada. O uso do meio de contraste endovenoso é uma fase importante na maioria dos casos, tá? Destaca as estruturas vasculares, artérias, veias e os tecidos por ela irrigados, aumentando a sensibilidade do exame na detecção de doenças que podem não estar evidentes na primeira fase sem contraste, certo? O meio de contraste endovenoso usado neste exame é o contraste à base de gadolínio, tá? Um contraste seguro, cuja composição se difere dos contrastes iodados, que são utilizados, né, na tomografia computadorizada, como a gente viu na aula anterior, sendo muito raras reações adversas. E patologias, né, que podem, como aqui é exames e diagnósticos, a gente mostra o exame e um possível também diagnóstico, né, uma patologia é diagnosticada na ressonância. Como eu falei até antes do intervalo, né, eu lembrei aí da esclerose múltipla, que pode ser uma patologia diagnosticada através da ressonância, né. A esclerose múltipla, ela é uma doença de origem autoimune, né, a gente estava até falando, na qual a bainha de mielina, que é uma substância que recobre os nervos, é atacada pelos nossos próprios anticorpos, né? Tumores na glândula pituária, que fica lá na região do cérebro, certo? Infecções no cérebro, medula espinhal, articulações, visualizar ligamentos rompidos no pulso, joelho, tornozelo, também pode ser diagnosticado através da ressonância. Visualizar lesões no ombro, tendinite, massas nos tecidos macios do corpo, tumores ósseos, cistos e hérnias de disco na coluna, derrames em seus estágios iniciais, né? Por exemplo, a gente tem aí AVC, AVE, né? Que afetam lá o acidente vascular encefálico, né? Que afeta diretamente lá a parte do cérebro, o hemorrágico, o isquêmico, que a gente até comentou um pouquinho na aula passada. Não te mandei eu, esforça-te e tem bom ânimo. Não temas, nem te espantes, porque o Senhor teu Deus é contigo, por onde quer que andares, tá? É agora, gente, antes de um pouquinho mais para as perguntas, certo? Eu também trouxe um videozinho, não sei nem se vocês gostam muito, mas sempre eu gosto de trazer uns videozinhos que é mais para. Eu passo e gosto de exemplificar, né? Para vocês terem mais ou menos, só falando aqui, lendo o slide, né? Às vezes vocês podem imaginar, mas com o vídeo dá para a gente ter bem mais clareza, né? Eu creio que fica bem mais claro e bem mais fácil de entender. Né? Então, eu sempre gosto de trazer, tá? Eu vou passar é bem curtinho o vídeo, certo? Da ressonância, só vendo mesmo o procedimento, como o paciente ele adentra nesse aparelho para realizar o exame, tá?
Deixa eu compartilhar aqui de novo com vocês. Conforme vai passando o vídeo, como vocês não estão ouvindo, eu vou explicando as partes importantes, tá? Professor, tá dando para ouvir? Tá dando para ouvir? Agora Ótimo. parou. Pronto, é porque eu pausei. Pronto, pois ótimo. Pois eu não vou interromper não, tá? Vou passar o vídeo. Não tá mais, não. Como é? Agora já parou? É só no começo que a senhora coloca, aí dá para ouvir. Não sei o que, é que a senhora mexe. A senhora coloca o vídeo, aí dá para escutar. Só que não sei se a senhora mexe em alguma coisa que para de escutar. Mexo não, mas eu É vou só falando. todos os vídeos que a senhora botou, dá para escutar no comecinho, no comecinho. Ele quer falar e depois para. Depois para, né? Eu acho que deve ser algum problema no meu computador mesmo. Eu acho que sim, pode ser também. Mas aí eu vou falando as partes importantes, tá bom? Para Tá vocês. bom. Não, ele está só falando aqui, no caso de pessoas que têm algum dispositivo magnético, né? Se tiver dispositivo magnético, a máquina ela pode aí magnetizar aí para o interior do aparelho, tá? Já que tem a máquina cheia de ímãs. Bom, tá só reforçando aqui a questão do jejum, né? Ele é necessário, pois em alguns casos é necessário se fazer o uso do contraste, certo? Aí tem que estar em jejum. Pronto, ele está só falando dos átomos, né, de hidrogênio que eu falei para vocês, que são presentes no nosso corpo, né? Eles vão ser alinhados. Aí vai vir as ondas de rádio, né? Mas aí com o campo magnético, né, que permanece, aí eles continuam alinhados, tá? Pronto, ele está dizendo que o paciente, o que é que ele vai sentir, né? O paciente ele vai ficar, tem que ficar relaxado, tem que ficar imóvel, né? Totalmente imóvel, tá? Para o exame ser realizado. Se ele se movimentar, como a imagem ela é bem sensível, né? Ele não vai ter, uma boa leitura. Aqui ele está falando só no caso de pessoas com claustrofobia, né? Que foi o que eu falei para vocês, que em alguns casos, dependendo da área que for feito o exame, né? Ah, tem que ser nessa máquina, nesse tubo, né? Pode precisar fazer uso de sedação, tá? Pronto, tem aqui, ó, esses aparelhos, né, que são só de extremidades, por exemplo, aqui, vê alguma lesão, né, de tendão do punho ou da região do cotovelo, né, tem também esse aparelho, então não precisa entrar
na máquina por completo, né? Pode analisar mesmo só o membro. Pronto, depois de alguns minutos, né, sai o resultado e você leva para o seu médico, né, para que ele possa analisar, tá certo? Deixa eu só retirar aqui a tela. Pronto, vocês estão me vendo agora, né? Vou continuar aqui vendo as perguntas, tá bom? Não sei onde eu parei, podem mandar, tá, gente? Perguntas. Eu acho que eu parei na Rayane, né? Que perguntou da anemia falciforme, né? Se ela é adquirida, eu já respondi. É, o Matheus também falou dos leucócitos, né? Eu já também respondi, né, Matheus? Plaqueta também, né? Pronto, a Stephanie também. Opa, passou um pouquinho. É o Matheus. Professora, se eu não pressionar alguma, se eu não, professora, se eu não pressionar alguma hemorragia, seja ela venosa, capilar ou arterial, ela é cessada sozinha devido às plaquetas? É, no caso, a veia, certo, Matheus? Provavelmente ela vá, né? Você vai ter uma perda de quantidade de sangue, mas ela coagula. Porque a veia, o sangue, ele circula, né, em pouca pressão, digamos assim, né? Então, dependendo do corte, né, se foi superficial, foi só naquela região, não estou conseguindo pressionar ou fazer um curativo aqui naquele local, você vai perder um pouco de sangue, mas ele vai coagular, né? As plaquetas vão agir ali. No caso de um vaso mais calibroso, como a artéria, por exemplo, se você não pressionar, se você não fizer uma compressão mesmo precisa, a pessoa ela pode vir a óbito, certo? A ter uma hipotermia aí, ter uma perda sanguínea alta aí, pode vir a óbito, certo? Porque a artéria é um vaso mais calibroso, certo? É um vaso onde o sangue ele circula em grande pressão, tá? Por isso que os vasos da artéria, a parede da artéria, por isso que ela é mais espessa, ela é mais grossa, porque o sangue ele anda ali, né? Ele circula ali em grande pressão. Então, se você tem, digamos assim, chegou a lesionar aí a artéria, né? Fez um furo ou um corte muito profundo que chegou a afetar aí uma artéria, pegar uma artéria, você tem que fazer ali, sim, a compressão, uma compressão bem feita naquela região, tá? E até o hospital para usar, né, aí os coagulantes, né, para fazer os cuidados necessários para cessar aquele sangramento que, consequentemente, uma artéria, né, pode evoluir para hemorragia e o óbito, digamos assim, né, dependendo do vaso, né, tem artérias aí bastante calibrosas que, em questão de minutos, você pode aí perder todo o seu sangue, tá? Então, na veia, nos capilares menos, né, calibrosos assim, nas veias, por exemplo, sim, é importante fazer a pressão. Só que se você furar uma veia, digamos, né, aqui da parte braquial, né, a radial, um furo mais superficial, você perde sangue, mas com o tempo, né, as plaquetas elas vão fazer ali aquele trombo, né, e impedir ali que continue saindo fluxo. Na artéria já é um pouco mais diferente, tá? E dá para identificar. Se vocês já viram alguma parte clínica de alguma matéria clínica aí, ou se já tiveram a oportunidade de ir para estágio, mas o sangramento de uma veia para onde uma artéria, ela é diferente, tá? Geralmente a artéria, quando ela é perfurada, o jato dela é bem assim, bem a jato mesmo. Hein? Você furou a artéria, o sangue sobe lá no teto, que é bastante pressão. A veia já é de outra forma, tá? Digamos que já é menos. A intensidade é menor, tá certo? Espero que eu tenha respondido aí a sua pergunta. Anotar, viu, Viviane, teu contato para me passar um áudiozinho com as orientações. Eu até anotei aqui, mas
Eu prefiro botar em áudio, né? Que aí quem não viu a aula não vai ter tempo de ver, ou vai ver só as partes mais importantes, possa não escutar as orientações que são bastante importantes, certo? Vou mandar um áudiozinho. A Rayane Celestino. Professora, eu não sabia que o exame do PSA podia ser feito também através da coleta de sangue. A coleta de sangue é feito aliado ao toque e retire essa dúvida. Pronto. O PSA, que é o exame, né? Que é justamente para ver a questão do líquido prostático, ele é feito com coleta de sangue, tá? E é como eu falei para vocês. Não adianta a pessoa estar tá com mais de 45 anos, né? Vai começar a acompanhar aí a sua próstata, né? Ou foi no urologista e ele recomendou fazer o PSA. Só o exame de PSA, ele não serve como um diagnóstico, certo? Os dois andam junto, o exame do PSA e o toque retal. Então, provavelmente o urologista ele vai solicitar o PSA, certo? E consequentemente vai fazer o toque retal para poder ver o órgão, no caso a próstata, tá? Ver a questão de textura, de tamanho. Dá para ver só pelo toque, dá para ele sentir e ver textura, tamanho, se tem algum nódulo, certo? Dá para ver essas alterações. Só tem como analisar com o exame do toque retal, certo? Então, um complementa o outro, tá? Acho que eu respondi a sua pergunta, né? Você perguntou se é feito toque. A coleta de sangue é feita aliado ao toque. Você tem os dois, os dois juntos para dar o diagnóstico, tá certo? O exame e o exame de sangue específico do PSA total e o toque retal, certo? Fernando Franco, ok. A Fernanda disse que vai comer bolo, né? Que comeu o bolo na hora do intervalo. Hoje não teve pizza, mas teve bolo. É a Luara Souza. O exame de cultura pode ficar quantas horas na geladeira? No caso, gente, o exame de cultura, no caso da urina, né? O ideal é que ele não passe de 2 horas, como a gente até viu no, nos slides, né? Então, como eu falei, dependendo da distância até o laboratório, você faz uma boa asseio, né? Em casa, lava bem sua região íntima. E você pode coletar no laboratório. Geralmente, os banheiros, né, laboratório assim, tem aquelas duchinhas. Você faz lá uma nova higienização, né, seca e faz a coleta. Se caso você vê que não vai conseguir, né, levar essa amostra até o laboratório nesse período de 2 horas, tá? Que é o ideal, certo? Passou desse período, aí você já pode ter um exame não tanto fidedigno, tá certo? E tudo isso a gente orienta ao nosso paciente, tá? Pronto, a Jaqueline, né? Ela perguntou, professora, se quando bota o parasita em outro frasco e leva até o posto de saúde, eles têm a opção de não aceitar? Tipo, só querer receber só o frasco que tá com fezes? Não, eles aceitam porque aí você vai dizer, né? Eu coletei a fezes, mas quando eu tava coletando a fezes, saiu, digamos, né? Esse vermezinho aqui, saiu essa lombriga. Aí eu não coloquei dentro da fezes, eu coloquei no outro potinho. Eles vão aceitar, é para eles aceitar as duas amostras, porque esse vermelho vai também ajudar no diagnóstico, tá? Essa pergunta é porque você já levou alguma vez e não aceitaram? Ou é só dúvida mesmo? Mas ele é no caso, você vai levar para o posto, né? Fez a consulta no posto, foi passar dizendo que você vai levar a fezes, é para aceitar também, tá? Que vai ajudar no diagnóstico. É a Rayane. Professora, Oi. era só uma dúvida mesmo, viu? Ah, tudo Obrigado bem. pela resposta. Nada, imagina. É a Rayane. Na impossibilidade de se fazer este exame por algum motivo, como esses citados, prótese, tem outro exame que tem as mesmas funções da ressonância ou que seja parecido com essa, professora. Pronto. Aí, Rayane, o médico ele vai analisar. Ah, eu preciso fazer, né, a ressonância nesse respectivo membro ou local do corpo, mas você tem um dispositivo de metal que não vai poder fazer a ressonância. O médico vai analisar e, no caso, você pode fazer a tomografia, certo? A tomografia
Não vai impedir se você tiver metal, você só vai ter que informar ao médico que você faz uso, levar uma declaraçãozinha do seu médico que você faz uso daquele marca-passo, daquele grampo, que no caso para cirurgias torácicas, né, do coração, se coloca aqueles grampos. Então você vai informar, mas no caso pode se realizar a tomografia, tá? Mas o médico avalia e vê, né, qual vai ser a tomografia, ou se vai, geralmente, para de imagem, seria a tomografia, tá? Um outro que você poderia realizar. Jaqueline, né? Acho que é porque a professora passa o vídeo, aí trava e fica só o som. Ah, vocês estão falando aqui do vídeo, né? Gente, eu coloco o vídeo, mas eu deixo ele seguindo. Não sei por que só aparece o início, depois ele para. Mas eu não mexo não no vídeo não. Quando eu coloco, eu não mexo no vídeo não. A Jaqueline, pode fazer a ressonância com contraste, tipo, temos a opção. Pronto, como o contraste, Jaqueline, da ressonância é o gadolínio, né? Um composto químico, mas não. Geralmente quem é alérgico, né? Algum composto toma um antialérgico e pode fazer uso do contraste. Então, geralmente, como a gente viu na tomografia, né? O ideal é que a ressonância, se o médico pediu com contraste, o ideal é que seja com contraste para ter uma melhor visualização do órgão, da estrutura que está sendo analisada. Mas você não é obrigada, né, a fazer com o uso de contraste, tá? Ah, mas eu não quero. Não, você não vai ser obrigada. Mas aí o resultado do exame, a imagem, né, ela não vai ter aquela, digamos assim, se o médico disse, ah, vai ser melhor de avaliar você usando o contraste, você pode fazer sem, não é obrigada a fazer com contraste, mas aí a imagem, ela não vai ser tão clara como se você tivesse utilizado o contraste, tá certo? E tem um termozinho, assim como o da tomografia, também tem um termozinho com as perguntinhas, da mesma forma, tá? E você vai preencher, certo? Mais alguma pergunta, gente? A gente ainda tem 10 minutinhos aí. Vamos. Deixa eu ver os assuntos que eu deixei, né, esses minutinhos aqui no final, esses 20 minutinhos, justamente para tirar todas as dúvidas, não deixar nenhuma dúvida. Aí a gente vai ter outro momento, só no dia da prova, mas aí dia de prova, né, a gente não tira dúvida, né? A gente só acompanha mesmo vocês. De urina, alguém tem mais alguma pergunta do hemograma? Eu passei alguma pergunta sem responder, que vocês tenham visto, porque como aparecem muitas aqui para mim, às vezes acontece de. Pronto, eu vou mostrar aqui a imagem para vocês, que eu até falei, né? Eu não procurei na hora do intervalo, como é a anemia, a hemácia da anemia falciforme, tá? Deixa eu compartilhar aqui a tela com vocês, já que a gente tem um tempinho. Jesus. Deixa eu ver aqui se tem a imagem. Pronto. Ó, vocês estão vendo aqui, ó? A gente tem a hemácia normal, né? E a hemácia com a deficiência, né? Com a anemia falciforme. Então, é como se fosse um formato mesmo. De foice, certo? E consequentemente ela não vai conseguir, né, carregar aí oxigênio suficiente para as células, aí vai ter que fazer tratamento, né? Às vezes vai depender aí da orientação e do médico analisar, tá? Mas só para vocês terem mais ou menos uma ideia assim de como é o formato, né? Ver se tem mais alguma pergunta. Mais nenhuma, gente?
Pronto, como. Tá travado. Vocês estão me ouvindo? Para mim tá travado aqui. Mas dá para ouvir, professor. Dá para ouvir, né? Ótimo. Dá. Pronto. Eu tô ouvindo. Tá, né? Pronto, gente. Deixa eu ver aqui. Tá, o pessoal falou que tá ouvindo mesmo. É porque a minha imagem travou aqui, eu achei que vocês não estavam ouvindo, tava tudo travado. Mas enfim, gente. Bem, os nossos assuntos seriam até esses, tá? Todos os slides já estão disponíveis, tá certo? Aí no sistema, para vocês verem. Joel mandou pergunta hoje, Joel. Joel é da turma da manhã, né? E veio ver aula hoje, aqui à noite. Sempre participativo. E qualquer dúvida, gente, que vocês tenham, certo? Aí no decorrer, tá? Vocês podem mandar aí no chat para mim ou no WhatsApp, né? Pode mandar a mensagem aí que eu passo o zap, eu respondo, enfim. E só uma informaçãozinha, gente. Não sei se vocês já viram, mas eu falei para a turma da manhã. No meu Instagram, eu sempre posto quiz, né? Uma vez na semana, duas vezes na semana, eu sempre posto quiz relacionados, né? Aqui as disciplinas, como eu dou disciplina de anatomia em outra instituição, eu sempre coloco para os meus alunos, né? Ficarem assim, exercitando em casa, sempre lembrando, buscando na memória, né? Já que nesse isolamento, algumas pessoas acabam, ah, tem muito dia de folga, vou deixar para estudar essa manhã, e assim vai, não pega na apostila, né? Então, eu sempre coloco alguns questionáriozinhos, alguns quiz, certo? Para responderem. Então, se algum de vocês tiver interesse, tá? Podem ir lá para responder. Hoje tinha um rolando até às 6 da noite, mas já saiu do sistema. O pessoal da manhã ainda conseguiu responder. Mas aí eu vou ver se eu coloco no decorrer da semana, talvez na quarta-feira, tá? E aí vocês podem dar uma conferidazinha e responder, né? Ver como é que tá o conhecimento de vocês acerca de anatomia. Quem já fez, relembrar, né? Quem ainda não fez, ver aí se já tem alguma noção, tá certo? É Carla Canto com dois O no final, tá bom? Canto, tem um O do canto, né? Mais um O, tá certo? Eu acho que no mais é isso, tá? Vocês não tem mais dúvida, né? As orientações para a prova, como eu falei, eu vou enviar um áudio. A Viviane já me mandou aqui o zap dela. Vou mandar um áudio. Ela vai passar para vocês, dando todas as orientações, para que na prova a gente não tenha nenhuma intercorrência, né? Ninguém saia prejudicado, tá certo? E eu vou estar no dia da prova, né? No caso, vocês é às 8 horas da noite. Vou estar aqui online para orientá-los. Se alguém entrou depois, ainda vai ter um pouquinho menos de tempo. Não sabe onde é que tá a prova, eu marco para a pessoa ir até lá, entendeu? Só mesmo para dar aí um auxílio, tá certo? Nesses quesitos, tá? Informar o tempo, ah, faltam 30 minutos, faltam 10 minutos, para vocês não deixarem para a última hora de enviar e acabar perdendo aí a prova, tá bom? Mas aí eu vou mandar todas as orientações pro zap, tá certo? Pro áudio que vai pro zap. Quem não tiver no grupo, tá? Podem me chamar aqui no chat ou mandar mensagem que eu respondo e mando áudio também, tá certo? Mais algum trauma, dúvida, sugestão, crítica que seja construtiva, podem mandar, não tem problema não, viu? Eu aceito tudo. Não, né, gente? Pronto, acho que ninguém tem mais dúvida, faltam só 4 minutinhos, né, para a gente encerrar. Eu acho que o que eu tinha de explanar aqui para vocês passar da aula de hoje, né, eu passei direitinho. Falei do jejum, né, dos exames. Acho que eu passei tudo direitinho para vocês, tá? Então, foi um prazer, certo, dar ministrar aqui essa disciplina de exames e diagnósticos para vocês. Espero que vocês tenham absorvido, que vocês tiverem absorvido
de tudo que foi passado durante esses 4 dias, né, essas 4 segundas, vai ser válido. Que tiver dúvida, né, revisa. Ah, isso aqui a professora não passou, mas eu estou com curiosidade. Ou busca em site seguro, ou pergunta para a própria professora. Estou e estarei aqui à disposição de vocês, tá certo? Obrigada aí pela compreensão. Desculpa qualquer coisa, tá? Se eu não supri completamente as expectativas, mas tentei que dar o melhor, buscar o que eu pude para trazer aqui de conhecimento para vocês, tá certo? E o restante a gente vai aprendendo, né, no decorrer da vida, na prática, né? A gente aprende bastante coisa mais na prática, né? Propriamente dita, quando a gente está lá nos estágios da vida, ou até mesmo quando a gente consegue um emprego e está trabalhando, né? Que a gente vai com certeza ter mais domínio de tudo, né? Digamos assim, de tudo um pouco, né? Então, obrigada e aí até um próximo encontro e na próxima segunda a gente vai estar aqui, certo? Certo. Ok. Uma boa noite para vocês, uma boa semana e até qualquer hora, tá? Até, professora. Obrigada. Boa noite. Nada, agradeço. Tchau, boa noite, gente. Obrigado. Boa noite. Obrigada, boa noite.